Rapaziada, eu sou o Caio Sobral. E eu sou o Teco. E nós somos FreeCast. É isso aí, rapaziada. Mais um FreeCast começando. O segundo, né? É... Hoje é muito especial para mim. É... A primeira vez foi muito especial porque foi com um amigo meu. Eu fiquei muito grato e muito feliz. E hoje é muito especial também porque calhou de ser um grande amigo meu também. É, é um cara que eu tenho uma admiração muito grande. Nós somos amigos de alguns anos já, é amigo de conhecer a casa dos meus avós, de, de conhecer meus pais. Então, cara, eu tô muito feliz de ter você aqui hoje. Certo? Meu certo. parceiro Franklin. Uma boa noite a todos, um forte Léo, um abraço da minha parte, né? <laughs> Antes de agradecer ao meu parceiro cair quero desejar um feliz dia das mulheres para todas as mulheres. É isso aí. Do A até o Z, entendeu? E muito obrigado pelo convite. Ele sabe que se fosse outra pessoa, eu não viria, porque eu não gosto de... De nada disso. Você é tímido. sempre foi tímido, tímido, né, irmão? Sempre fui tímido. Você tá tímido. muito nervoso? Não. Tá mais tranquilo agora? Tranquilo. Eu tava em choque, sabia? Não. Eu participei de um. Não sei se você Eu assiste. vi, assisti, claro. Você tá louco? No, naquele lado tava muito nervoso. Ali, eu... Aquele podcast que você participou, na sua quebrada lá? Era de um parceiro meu também que encheu meu saco e no dia eu falei que não ia. Aí ficou me ligando e buscou em casa e eu fui. Ela é quebrada também, mas eu não lembro. De... Mas ela é longinha também. Sério, é. porra, é um prazer ter você aqui. Eu não preciso nem falar muito, né, prazer, velho? É, meu. Muito obrigado pela presença. O Teco tava nervoso. O Teco falou, caralho, eu gosto dele, mano. Fala com esse cara aí como vai ser a vida. Ficou em choque, né, Teco? Tô até agora, né, meu parceiro? Tudo porra, é, é muito louco, porque a gente se conheceu muito aleatório, né? Muito aleatório. Eu não lembro como foi, mano. Ah, legal. Eu não então, lembro, muito, mano. Bom, bom, um não bom lembro. Você é um bom amigo. Calma aí. Ah, não, lembro sim. <laughs> lembro, lembro sim. Pode ser dita, César? Lógico que pode. Você é louco. Eu, se for o que eu tô pensando, eu acho que foi desse jeito. Eu acho que eu tava, na né, época eu jogava no Corinthians, e eu sou muito imperativo. Eu tinha para fazer, eu ficava andando tatuapé. Tá, Aí eu gostava de açaí, ele tinha o um açaí. <laughs> eu falei, aqui vindo, de açaí. Aí veio a calhar. Aí veio uma barca e fiquei conversando, porque ele não gostava tanto de futebol. Eu nunca fui aficionado com futebol. É. Aí eu falei, eu jogo no Corinthians, tal, tal, tal. olhando, né, e tomei, fiquei lá o dia inteiro, no outro dia fui de novo, no outro dia fui de novo, fui de novo. Aí comecei lá todo dia. Já então, virou. já virou best. Ah, aí, aí eu apresentei ele pros moleques, levei uma, uma renca de moleque lá. Na real, quando foi você. Alguém primeiro que eu lá, não foi? Foi, foi, então. A história é mais ou menos assim. É, o Pedrinho foi. Primeiro foi o Fagner. Primeiro de todos? O Fagner foi o primeiro de todos. Foi ele, foi ele e o. Mano, foi o Fagner e o Renato, Renato Santos, professor. Ah, sim. Então, foi ele e o Renato. E aí eles foram a primeira vez lá, eu caguei, porque eu não sabia quem era Fagner, tá ligado? Tipo, eu nunca assisti futebol, então eu não sabia. Eu sou corintiano, mas aquilo. Todos pelo time, mas não, não sou aficionado. E eu não sabia quem era. Aí depois a galera, ele saiu de lá, a galera entrou e falou: Mano, o Fagner tava aqui e tal, cadê ele? Eu falei: Fa, quem é Fagner, mano? <laughs> aí os caras ficou puto comigo ainda, que eu não sabia quem era. Aí acabei descobrindo, eu entrei na internet lá e tinha visto que ele tinha jogado, acho que na terça-feira, pela, pela seleção. Jogou pra caralho na seleção e na quarta-feira ele tava lá ah, tomando saída. Então, tipo, a boa. galera ficou doida, mano. ele não chegou tomando, né? só comprou e saiu fora, né? Não, ele ficou lá, não. ele ia lá direto, e Ia hum. ele, a esposa dele, os, o, o Henrique, o outro filho dele também. Hum. Eles iam lá toda semana. Aí depois dele ir lá, começou aí os moleques da base, mano. Mas acho que foi um dos primeiros, né? Então, eu acho que o primeiro foi o Pedrinho, ah, o Zé Gabriel. Sim. Foi o Pedrinho, o Zé Gabriel, o Lipe, o Felipe, o goleiro. Felipe é meu parceiro, um salve pro Lipe também, mano. E foi essa galera. Aí depois começou a ir muito, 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 muito a galera do Corinthians. E dentre esse muito, antes de começar o muito, veio é. você. Só que você acha que foi meio aleatório. Você viu que alguém postou, colou falei, lá e nunca ideia, mais foi eu embora. Chamou uma mensagem. Você é, lá, mensagem. Dia é todo dia lá. Aí, tanto é que eu descobri depois que você jogava bola. Porque a gente ficou um, umas duas semanas trocando ideia direto. Eu não falava de futebol. Aí, é, eu também não falava de futebol, você também futebol. não. E a gente Tudo ficou trocando uma futebol. ideia, virou amigo. E depois é. que eu vim saber, o Pedrinho foi a mesma coisa. É. Você com... devia ter pego um açaí pra prestar homenagem para ele. Com, com o Pedrinho. Caralho, verdade. Mas... Eu não pensei nisso, hein, mano. Nossa. Dá até um trauma de açaí. Olha de o um sorriso. Nossa, ah, ele, mano, ele comia quase todo dia, cara. Todo dia. Aí. Treinava de manhã, tinha algo pra fazer. Eu nem, nem, nem tinha carro na época. Eu nem ia de metrô, ia andando. Ouvindo a música, ouvindo o Missy Kev. Passava a tarde toda lá. Ficava lá até 10 horas da noite, jantava, lá, jantava jantava. Às vezes a gente tava lá resenhando, ele foi tipo à tarde, tá ligado? Ele colou à tarde. E aí, tipo, mano, era 8 horas da noite já. Eu fechava às 9 durante a semana, tá ligado? Aí minha mãe vinha, às vezes minha mãe colava lá também. Aí ela vinha e falava, ah, fiz um negocinho pra vocês. Fazia janta pra gente comer. <laughs> eu mano. comia. Aí ele arregaçava. Já levava a janta tem. pra vocês dois. É. Aí vocês quebravam quebrava lá e de mandava. sobremesa já mandava outro a sair. O Franco é amigo do meu pai, caralho. qual conversando. Meu pai, é aí, mano, minha família adora. Minha avó hoje tava mandando mensagem. Ah, que legal que vai aquele negrão lá. Eu gosto muito dele. <laughs> Manda um beijo pra ele. É menino de ouro. Eu fui lá, casa é de sua voz, né? É, da minha avó, pô. Qual Matriar, que, que, família, que Jardim Brasil. Top. Zona Norte, céu. Tom, Quebrada. Já tá vivo, Jardim Brasil. Quebrada de responsa. Tá pensando o quê? E aí a claro. gente pegou uma amizade, uma amizade, uma amizade, e, mano. A gente ficou uma cota trocando. Ficou aí, com né? tempo, porque eu peguei o começo, né? Fiquei até o acho, final. Acho mano. que foi quase dois anos, mano. É, é todo era... dia, mano. Quase todo dia você ia. Todo Verdade. Dia. Só não ia, pro tipo, dia de jogo ou um dia antes do jogo, mas tirando isso. É, só quando tava concentrado, que você não ia. É, mano. resto, passava sábado. Tem uma época que eu nem voltar mais pra minha quebrava, só ficava na Zona Leste. Você aí, ia eu passava, treinar? Eu tava com apartamento lá. Certo. Antigamente eu, eu ia de metrô e voltava pra casa. Certo. Aí não tava dando mais, aí. Comecei a morar na Zona Leste. Aí eu morava sozinho. Eu odeio ficar sozinho, mano. Tenho um pavor de ficar sozinho. Mano, você dividiu o apartamento com. Não, nunca dividi com ninguém, não. Não era com o Marquinhos você dividia apartamento? O Marquinhos é. Ele tinha um, tinha e. Nós um, morávamos mesmo com o ah. Tipo, era quatro prédios, só o dele era de frente pro meu. Aí nós, nós acordávamos, acordávamos, um gritava o outro. Aí um ia pra casa do outro. Eu ficava 24 horas junto. Gritava lá na janela. É, só que aí depois janela. o Marquinhos saiu, mano. Ele saiu. Aí eu fiquei sozinho. esse aí que foi desesperador. Aí que eu ficava mais lá. Você Onde o Marquinhos acostumado? foi? Você lembra? Quando ele saiu, o primeiro time que ele saiu, ele foi pro Bangu, do Rio. Aí depois ele foi pro Bragantino, série, era a Série C, mas não era esse Red Bull Bragantino, era é Bragantino. Certo. Aí foi pra Ponte Preta, Sport, voltou pro Corinthians. Voltou pro Corinthians, né? Aí, aí, aí voltou pro Corinthians e foi agora pro Cuiabá. Faz tempo que eu não falo com ele, saudade. Eu falei com ele esse, quatro, uns quatro dias atrás. Aparece, Marquinhos, seu puto. Começou a ganhar dinheiro esqueceu de nós, foi... Tem que colar mais, colar, trazer você aqui para nós trocar um papo também. Né? Saudade de você, cara. E nesse meio tempo de tomar açaí todo dia, eu já tava milionário, porque tomar açaí é caro. E antigamente já era caro, né? Nossa, ele me dava na faixa. Né? É, né? <laughs> Só que, tipo, a gente não, não falava isso, tá ligado? Porque assim, mano, o que acontecia no Tatuapé eu tive muitas experiências sensacionais, tive umas experiências Nossa. meia bosta também, tá ligado? No, no ramo do futebol, tem uns cara que é muito gente boa, mano. Muito gente boa. E você vê a luta do cara. Tá aqui no Pedrinho. Mano, o Pedrinho passou cada sufoco. Ele tem uma história do caralho pra é. contar, tá ligado? E eu acompanho algumas coisas. Então, tipo assim, esses caras, eu falava, não, você é louco, não precisa nem pagar. Mas eu falava, era eu e o cara. Eu não ficava Sim. divulgando essa parada. Também não ficava tirando foto, esses bagulho. Sim. Porque acabou se tornando amigo, tá ligado? Agora, já teve jogador que chegou lá, irmão, dando carteirada. É, eu não. falei, pois bem, é 130. Aí o cara, não, mas sou lá do Corinthians. Eu falei, legal. 130. eu Sou corintiano, top. 130. Você acha que hoje em dia. ou... Antigamente era mais caro, hoje em dia é mais caro, né? Açaí? É. Tudo é mais caro, né? O nosso é porque antigamente valorizou. com 10 reais você ia no mercado, comprava pão, refrigerante, etc. Hoje em dia não dá, tem câmera, né, mano? Uns 30 anos. <laughs> aí tá falando sério. <laughs> Eu também, caralho. Mas enfim, aí, mano, deu até treta isso aí. Os caras até. Teve um cara que ele era. Titular absoluto do Corinthians. Ele falou uma vez dando gente, a... foi da hora dando Ele era tá? uma, lá, Corinto, é, é, um titular do Corinthians, não era titular, Ele é, era o seu é, ultimo, entendeu? titular. Entendeu? Aí ele chegou lá, pegou e acendeu. Assim, eu falei, ô amigão, e aí? Não, é parceiro que mandou colar aí e tal. Falei, legal. Quem que é? Fulano de tal. Também não vou falar não pra não ficar chato. É, asterisco. É, é asterisco. É, mano, falei, tá legal. É 130, mano. Faz cara que eu falei, é 130. Não, mas. 130, mano. O cara ficou puto, irmão. Não ele sa... ele não, mil. ele pagou contrariado, mas pagou, saiu de lá e mandou uma mensagem para um amigo meu. Oh, esse maluco é mó folgado, pá, fui lá que não sei o que. O, o quando ele mandou mensagem pro cara, o cara me mandou o áudio e me mandou falando, tá? Ligado? E a resposta certo. dele, falou, mano, é o trampo do cara. Você quer o quê? Tem nada a ver, cara. Ele... a gente paga e tal, mano. Isso aí virou uma resenha, viu? Esse é. cara louco prava ele depois. E o cara é bem famoso. É mesmo. É. E ainda queria te dar uma multa. Você acredita? Não, não fez nenhuma amizade. E tem muito disso. Jantar, é, não nem passou nada. nem a mão na bunda. Já queria aí logo. É foda, <laughs> aí é foda. Aí é foda, mas não foi, como, né? Mas aí a gente pegou uma amizade e foi. Tanto é que eu saí de lá depois. Tá a gente continuou mantendo. É porque depois você saiu de lá. Você saiu também. Você saiu primeiro, eu acho, né? Foi, foi primeiro. Aí eu saí e fui, fui pra Croácia. Mas falava direto, né? Mano, me diz uma coisa. Como é. Você é um moleque que vem de quebrada, tá ligado? Zona Sul, sim. a gente sabe como é, a gente passou por algumas coisas bem parecidas, a gente vem sim. de família muito simples, então eu sei mais ou menos como é isso. Mas eu queria que você contasse um pouco da sua experiência, de como é sair de São Paulo, querendo sim. ou não, que você tinha uma certa mordomia sim, aqui, de um time grande e tudo mais, e ir para um, um time fora do país, frio, que lá era frio, né? Sim. Um frio do caralho. E aí, como ficar sozinho? Coisa que você nunca gostou. Como Falar foi outra isso aí, língua mano? também, É, né? não, então, foi o seguinte, é... Eu entrei no Corinthians, eu tava até comentando com ele quando eu tava vindo. Eu entrei no Corinthians, acho que em 2008, 2009. Ao todo, acho que foi 12, 13... 13 anos, não sei. Uma vida no, no Corinthians. Vida. Então, quando eu saí, foi um choque muito grande. Foi um choque muito grande e eu lembro que no dia que eu saí, que eu fui lá assinar os papéis, eu lembro que eu falei, mas não vou jogar mais, já era, já era. Até uma coisa que eu tava... Ninguém sabe nesse dia eu tinha feito a postagem no Instagram. Você, acho que você, você lembra essa postagem que eu fiz. Falando, Saiu Um monte de matéria, um monte de time no Brasil me ligando, não, não vou jogar mais bola, vou jogar minha bola. Aí nisso não sei como isso chegou no Kevin, mano. Ele já meu parceiro na época. Aí daqui a gente, não, negão, tá. Tirando. Eu, não sei como ele roubou meu número nessa né, conversa pelo Instagram. Não, negão, tá tirando, tio. Vai parar de jogar bola que não sei que lá, que, não sei que lá, que, não sei que lá. Falei não, já era é isso mesmo. Vou parar. E o celular. Bom, fui pra casa. Fiquei uns dois dias zoado no quarto. Você me ligou. É, Quando você, falei, sa... aí, Quando você saiu do, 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 do clube, você me ligou. É. Aí você tava mal. Não, aí eu falei, calma, né? vamos trocar uma ideia não, e tal. Mas eu tava. No... Foi um dia sim, que foi mó corrido pra sim. mim. Eu não, não consegui parar. E a gente acabou não conseguindo conversar no não, esse dia. Esse dia aí meu celular não parava, mano. celular, fiquei zoado. Aí uma semana assim, sem sair de casa. Aí eu falei, mãe. Quer saber, é o seguinte, agora eu vou voltar a jogar futebol Só que agora eu não vou jogar nenhum time do Brasil, vou pra fora Só que eu não tinha noção da proporção De que essa aí se sair, tipo, da zona do conforto Amigos, família Festa, o que for, carro eu Não tinha é. noção dessa disso, De você ter tudo isso aí e morar sozinho Aí apareceu Aí apareceu o clube do Brasil, eu não queria Aí apareceu uns, um é, Esse time na Croácia, apareceu outro Só que da Croácia foi, tipo, um valor X Aí chegou Era a melhor. proposta Eu falei, que? Agora já arrumei umas malas e dois dias tava na cross. Marcha. Marcha. Tá chegando lá, só que minha ficha não tinha caído ainda. Aí cheguei lá empolgado e tá, tal. Os caras escolhe o, o número que você quer. Colocou o nome, ele Uma moral. Uma moral. Aí frio do caralho, mano. Aí, beleza. Treinei o primeiro dia, tranquilo. Aí o segundo dia, tranquilo. No terceiro já começou. A gente morava numa mansão enorme, mano. Sozinho. Aí minha ficha foi caindo, que tipo assim, já não tinha mais meu pai pra me levar pro treino, já não tinha meus irmãos pra trocar ideia, já não tinha os parceiros pra encostar em casa, pra eu fazer alguma coisa. Já não podia mais ficar saindo na rua, tipo assim, de bobeira, porque era muito frio, se dava pra ficar em casa. a ficha foi caindo. Aí nisso eu comecei a treinar mal demais, mano, demais, demais, demais. E caindo rendimento? Muito. Início, tipo, tinha um brasileiro que era, tá, tá no Corinthians agora, Raul Gustavo, não sei se você conhece. Puta, eu não conheço, mano. Zagueiro, ele tava lá. Ele tava no... Quando eu cheguei, ele foi. Empre... Ele, como ele é zagueiro, eu cheguei, ele foi emprestado pra um time lá, acho que terceiro, quarto. Só que até então eu não tinha trocado ideia com ele, mano. Aí depois de uns dois meses eu mal, aí faltava um mês pra voltar ao Brasil, mano. Aí eu conheci ele, aí foi melhorando. Tipo, já voltei, tipo, ah, contava os dias pra voltar ao Brasil e tava com um brasileiro. Então praticamente ele só viver na minha casa, mano. Então foi mais de boa, aí foi melhorando. O, que, que, o que, que você acha que é o pior, assim, é não ter uma companhia, é. O lance da língua. Atrapalha a música. Muito. Ah, muito racismo, Ou mais mas o. É... É, então, isso é. é uma parada mano, eu muito... Acho que, tu... acho que Quando você coloca. Eu acredito hoje, quando você coloca uma coisa na sua cabeça, você é capaz de tudo. Talvez você nunca acreditou que ia estar fazendo um podcast. Nunca na vida, Eu não estava tá fazendo. Eu não, tipo assim, eu acreditava que eu podia chegar num grande clube na Europa, mas talvez eu não tava preparado, não acreditava, mano. Que eu podia passar por tudo aquilo. Então isso me atrapalhou muito. Não, eu tinha muito medo, mano. Não preparado que você dizer é fisicamente não, ou mentalmente, mentalmente? mentalmente? Porque fisicamente não, você teve, não, sempre sim, teve bem. Mentalmente. Então tipo, quando a ficha foi caindo que... Mano, eu não tenho, tipo assim, não posso... Ah, na numa favela, não tenho um amigo para trocar ideia, não tenho <laughs> que aprender outra língua. Eu tenho que viver essa vida de ficar, tipo, casa treino treino casa. Aí a ficha foi caindo, aí foi mal, mal, Mas quando as coisas foram, tipo, foi melhorando, eu conheci o brasileiro. Foi, tipo, Comecei a dar uns rolês lá, tipo, no shopping, que não tem muita coisa pra fazer lá. Ele que foi te apresentando os lugares. É, porque ele tava lá, acho que seis meses já. Se não me já tava na Aí sua. Eu conhecia, mas nós ficava só em casa jogo joguei, mano. Só. Porque não só muito racismo, mano. Sério? Coisa de a gente, tipo. É andar na rua, tacar pedra. Atacar pedra? Taca pedra? Bizarro. É. Ah, você tá saco É que eu perdi os vídeos que tinha assim, mano. É que a gente não. É, tipo, ele também, é, ele, é de, ele é de BH. Minas. Que absurdo, mano. Faveladão, então também lá não ligava, né? Você dava risada do jeito dos caras, né? Aí, enfim, aí peguei. e Aí eu lembro que o, o diretor do clube chegou e falou pra mim: Ó, você vai ao Brasil, vai ficar duas semanas. E você vai voltar pra cá e vai fazer a ter pro com o clube. Eu falei: Suave, nossa, tudo que eu queria. Duas semanas tá de bom tamanho. Sim. Ficou duas semanas, 14 dias sem dormir. Vim pra quebrada, tudo. Nossa, loucura, loucura. Quebrando tudo. Acabando com dinheiro. Dinheirinho tudo. no bolso, esqueça, mano. Nossa, papai. com um euro. Ai, eu tava com um euro. E eu ia fazer festa com um euro. Aí, beleza. Aí, mano, passou duas semanas, nada de mandar passagem. Três semanas, nada. Eu já comecei a ficar preocupado. Ah, nunca tinha passado pra, essas, pra esses bagulho, mano. Um mês. Dois meses. Falei, ih, mano. Aí na época, o empresário que eu tinha falou: hum. ah, eles não querem mais que você, tudo, vou tentar arrumar time do Brasil. Aí eu falei: tá bom, tranquilo. Aí nessa de arrumar time do Brasil, mano, fiquei quase sete meses parado, mano. Eles rescindiram o contrato e não comentaram nada. É, só depois de um tempo meses. eles comunicaram você. Aí, depois de um. Isso. Falou, ah, não dá mais. Tô, tô, tô tentando. ele o cara falou assim: Eu nunca me esqueço. Minha mãe até. É, quase teve infarto, se não me engano. Caramba. paranotei, mano, por causa disso aí. Porque os caras não falavam tudo, minha mãe sempre foi, tipo, apegada às minhas coisas, ela sempre via meu esporte. Ela, tipo, me levava no metrô, nós descia correndo, da São carrão até o Corinthians, nós almoçávamos no, no metrô junto. Então, ela via meu esforço, viu que eu tava triste. Nessa época, eu já não fazia mais nada, tipo assim. Eu tinha dinheiro, mas não tinha vontade mais de ir pra festa, de sair pra comer, só treinava casa, treinava casa, treinava casa. Aí consegui, graças a Deus, esse de eles. Só que, tipo, nessa, nessa semana que eu esse de eles, foi assim. É, minha mãe foi resolver uma, uma audiência lá minha mãe advogada sabe né foi uhum. resolver uma, uma audiência lá e ela tava passando mal desde manhã mano só que minha mãe é muito assim ah tô passando mal tomo remédio já era aí ela foi tudo só que nesse dia ela como ela tava passando mal eu tava lá sem fazer nada desempregado né para falar português cara desempregado vagabundo aí eu falei mãe eu vou te buscar aí Tipo assim, ela falou, ah, é... fui buscar ela, tô me sentindo muito mal. Falei, mãe, onde que é o convênio? o seu convênio? tá? vamos, era no Brás. Brás ou Moca, alguma coisa assim. Até, até verde, Unimed. Unimed, é, Unimed. deve Unimed. ser na Moca, tem na Isso, Moca. Isso, tem na Moca. Vamos. Peguei, botei, era na época gasolina, tava C7 assim, é conto, né? Acho que era assim. <laughs> 50 eu fui acelerando. Na época que lançou a casa de papel, já, tipo, lá, eu peguei a internet dela e fui baixando. Só que, tipo, eu tenho um pavor do hospital, mano. Eu também não gosto. Eu tenho não. pavor do hospital, pavor. Falei, mãe, você entra lá. Ela tava conversando por mensagem. Aí parei o carro no estacionamento. Falei, até então ela vai fazer exames, tomar medicamento, ela vai me meter, me meter, marcha pra casa. Aí fica, mano. eu Fiquei lá no carro o dia inteiro, mano. O dia inteiro assistindo a casa de papel, mano, agoniado. E ela não respondia mais. Enfim, aí ela foi sair do hospital umas 10 horas da noite. E nós tinha ia chegar lá uma hora da tarde, mano. Aí nós, eu, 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 filho, vamos jantar, vai sair o último estado do exame. Vou pegar os papéis pus médico que eu vou comprar e a gente vai embora. Falei, tá bom, mãe. Aí comemos lá tudo, ela pediu bife sem sal, ela pegou e falou assim: ah, filho, não tô sentindo é, meu corpo daqui pra cá. Eu falei, o quê? Aí, foi, aí falei, paguei rapidinho, nós fomos pro hospital. Quando você chegou, entrou na porta do hospital, mano. Um monte de. de pra mim é uma cena de, de, de terror. Um monte de médico procurando ela. Vânia, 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 você tem que estar internada, que não sei o que, seu coração vai parar, que não sei o quê. Já comecei a chorar ali, mano. comecei a chorar ali. Eu sozinha, é eu chorando, eu chora, eu chorando. Em pânico. Só que até então eu não tinha... Ah, tô passando mal, vai tomar uns um negócios aí, amanhã eu venho buscar ela. Aí, beleza, aí, aí a mulher... Mano, me lembro como se fosse hoje. É... Falou assim, ah, ó, fiquei esperto do telefone que a gente vai te ligar caso aconteça qualquer coisa. Eu falei, fudeu, mano. Fudeu. Quando, quando o médico fala assim, é que vai morrer. Já penso pior, né? Mano, aí do, a... nada, do nada, mano. Mano, eu lembro que eu não consegui dirigir, mano. Pra voltar pra casa. Eu liguei pra um parceiro, mano. Não conseguia dirigir, mano. De tão em pano que eu tava. Eu fui pra casa. Aí meu, meu pai, tipo, meu pai é chucrão, meu pai, tipo, não sai de casa por nada, mano. Aí contei pro meu pai, já senti, primeira vez que eu vi meu pai, tipo, dar um baque assim. Aí em casa, tudo, aí, tipo, eu falei, ah, vou tentar é... ocupar minha mente, né? Fui treinar de manhã, eu tava treinando de manhã à tarde, todo dia. Aí à tarde, treinando, aí acabou o treino, fui, fui, fui na, na padaria comprar um misto quente, meu telefone toca, mano. Em choque de atender. Falei, falei ah, fudeu. Então, sua mãe tá indo pra UTI, que não sei o que lá, sei o que ela falei, não. Aí Já comecei a passar mal. Tudo, tomei água pra caralho. Aí, beleza. Só amanhã pode ser a visita. Falei, cara, como é essa nossa do meu pai? Aí, mano, fiquei acho que umas duas horas na padaria, mano. Só pensando. Bebendo, pensando, mano. Nossa, comendo tudo quanto é doce. Nossa, gás ideal. Juro por Deus. Meteu louco pra comer 200 reais dança. na padaria. <laughs> Fui em casa, cheguei. Meu pai já sabia. Ai, caralho. Meu pai já sabia. Comeu todo dia. Meu irmão. Minha, em choque. Só que meu pai, tipo assim, eu vejo que meu pai não demonstra. Ele sente, mas não demonstra. Ele já, eu já tava não apavorado, já tava apavorado. Aí, beleza, aí eu no outro dia era a visita, mano. Só que tinha uma coisa muito marcada pra mim que tinha uma negona lá na, nesse hospital, que ela só chorava, mano. Só que eu não entendia por quê. Eu falei, ah, morreu. O cara, a pessoa que ela tá aí esperando morreu. Aí cheguei no outro dia com meu pai e tal. Né? Chegou dois negãozão e tal, andando, todo mundo olhando, e essa mulher lá, mano, chorando. Eu falei, mano. Que, mano, que porra é essa que essa mulher só chora, mano? E eu nunca tipo, mano, eu falei pra mim tipo, mim mesmo que eu nunca ia entrar em hospital, mano. não sei que aconteceu uma coisa comigo. Como era minha mãe, né? Entramos, a visita era tipo das 11 às h 20 o bagulho assim, mano. Muito pouco. E essa negona chorando, mano. ela entrando no sala de UTI. Quando, tipo, aí eu falei, puta que pariu, mano. Essa pessoa que tá aqui não, já não tem mais vida, né? E eu já, tipo, já em choque, já já tava, mano, branco. Tipo, tava aí? branco. Aí abre, ela sai correndo. Aí eu vejo, tipo, eu lembro que eu acho que não sei se era pai, vô, não sei o que era dela, parente dela, mano. Tava entubado, fortão, negãozão. Acho que era pai dela. Ela chorando, acho que já era, né? Eu saí no corredor, pro... minha mãe acho que tava na sala 15, se não me engano, procurando minha mãe minha mãe deitada. Aí quando eu vi minha mãe deitada, ela sorriu pra mim eu já comecei a dar risada, né? Falei, ih, vai sair daqui. Aí não, filho, tá tranquilo. Tá, tranqu... não, tá tranqu... não, tranquilo. não, mas tá de boa, tá, eu tô melhor, tô mesmo medicamento, aqueles que. Acho que enfim, um buraco vai no coração, uma coisa Dramin, assim. Sei lá, né? Sei lá que era? Não, então, o que é era. Que é... que... O que, que que não quer... é. Não sei, Não, fala que não você falou. É, não sei, Dramin. Dramin, Dramin, que que tem não. Dramins. Draminho, muscular, <laughs> pra deixar ela relaxada. Nossa, graças a Deus ela não, não morreu porque não. porque deram o Dramim para ela. É mano, muito que mundo. moleque, que desgraçado, Aí. velho. Tira ele daqui. Acho que eu tinha até uma foto, mano. Eu falei, mãe, tira a foto que eu vou postar a foto sorrindo, mano. Só que tipo assim, depois de um tempo, falou filho, eu acho que eu fiquei muito pensativo nas coisas que estavam acontecendo e acabei passando lá por conta disso, mano. Eu queria matar esses caras, mano. Eu queria, nossa, fiquei louco, mano. Eu lembro que eu saía do hospital mandando um áudio de três minutos. Se minha mãe morreu eu te mato. <risos> <risos> Ela tá assim por causa de você. Velho, depois eu pedi desculpa todos os caras, entendeu? Aí foi essa é a Minha experiência de, de hospital que. Deus me livre, me livre aí Foi essa, aí voltei e fiquei parado. Aí, enfim. Aí um anjo na minha vida eu tava no. San... Quando eu jogava no Corinthians, eu lembro que era da Caixa. Aí da Caixa migou pro Santander, mano. Aí tinha algum dinheiro que eu tinha pra receber de fora, mano. E eu tinha que ir lá, lá assinar o papel. Eu sou de Zona Sul, tinha que zona leste. Então eu rolei, mano. Imagina, enrolei um mês pra ir lá. É um mês, mano, mês, não um sai. É pra mim é cinco minutos, mano. Cinco minutos de casa, para mim já é longe. Enfim, a minha mãe encheu no saco, eu vou. Aí fui tal, tá, eu dirigindo, mano. Eu não sou, é difícil falar comigo, Eu não respondo ninguém, mano. No Instagram, principalmente, não respondo ninguém. Aí um cara mandou já. Oi, tudo bem? Tô interesse em você e tal. Eu falei, mano eu não o quero falar com uma empresa nenhum fala aí. Aí ela pegou meu celular eu dirigindo, bravão. Como você trocar ideia com o cara, mano. Aí o cara falou: Ah, tem um time aqui na Letônia. Você lembra do Vinícius Veneranda? Lembra desse moleque? Ele tomava, sei lá, mano. O Lourinho? Não, Branquinho. Depois eu te mostrar ele. Sabe que é. Ele tomava, sei lá, direto. Vinícius Veneranda, centroavante, pequenininho, com barbinha assim. Ele tava lá, mano. Aí eu tenho um time na Letônia, mano. Aí eu falei: Mãe, pode falar que eu, eu sei que time que é. Pode falar que eu vou. Aí lembro que ele, em um dia, já trouxe a proposta. Era muito pouco, mano. E ia morar em condições ruins. Eu falei: Mas eu preciso disso aqui para voltar a jogar futebol. Já faz sete meses. Pra não ficar parado. parado se reerguer, né? Aí, beleza. Aí, então, que isso era novembro, já assinei o um papel super feliz, mano. Comecei a treinar de... Já tava treinando, comecei a treinar muito. Bom, passou rapidinho, mano. Era o 2 de janeiro, eu ia viajar pra lá. Na minha cabeça, eu sabia que, tipo assim... Eu podia passar fome, eu podia atrasar salário, eu podia passar frio dessa vez, podia sofrer racismo, mas de alguma forma eu tinha que vencer. Eu tinha que julgar, mano, e portava como, mano. Então eu fui muito determinado, mano. Você, você falou desse, desse lance do racismo de novo pela segunda vez. E tem uma pergunta aqui. A Dani Santos. Como é a tua relação com essa questão do racismo? Como você lidava sendo brasileiro e retido fora do país? É, é, as, as primeiras cenas que eu tinha tipo de racismo assim para viajar Era quando eu dava... Meu pai é nigeriano Eu dava meu passaporte nigeriano Aí já mudava as coisas Principalmente em países que tem muito racismo Tipo lá, Alemanha, Ucrânia Esses países que eu fiz conexão Na França, não tanto porque tem bastante pretão lá Mas esses países que eu fiz conexão já era totalmente diferente Tem uma vez é, que eu tava na Alemanha Não falava nada de inglês Nada de inglês, nada e alemão eles têm mania de eles não, tipo, eles sabem falar inglês, só que eles só vão falar alemão. Então se você não fala alemão, você é incomunicável. E aí quando eles, tipo assim, porque como eu sou brasileiro e naturalizado nigeriano, eu tenho que mostrar meu passaporte só brasileiro. Só que como eles me revistam, ele vê que tem o um passaporte nigeriano. Então, tipo assim, tem muita problema nas fronteiras de tráfico de droga, tráfico de não sei o que. Então qualquer pessoa da, da África, eles acham que estão fazendo coisa errada. Mesmo vendo minha chuteira, mesmo vendo um monte de coisa. Enfim, quando eu entrego minhas coisas, tem que revistar tudo, mano. Revistar é chuteira sempre assim? Só a última vez que eu fui, que eu voltei, quando eu fui, quando eu voltei acompanhado não teve esse problema. Mano, é um absurdo. E a gente tava falando aqui, eu tava vendo você falar, eu eu lembrei que eu presenciei um, um, uma cena dessa com você. No, no pão de açúcar do... Puta, que você ficou puto com, com, com segurança, mano, né? Mano, oh, <laughs> eu, eu fiquei me sentindo tão mal, velho. Me sentindo tão mal, juro por Deus. Ele sabe disso. Ele... Tava eu, você e o Marquinhos. Sim, o Marquinhos também ficava bravo. É, nós ah, então, no Marquinhos, Corinthians. Marquinhos, ó, esse Marquinhos, a gente, tipo, a gente... Mano, irmãos a gente fazia tudo junto, mano. Então, a gente ia pra muito shopping aqui. É, shopping Guarulhos... É, qual shopping? É, shopping Guarulhos? Tem, Internacional de Guarulhos. É, a gente ia bastante shopping, shopping, shopping pé. A Nélia que vocês viviam lá? É, que ele gostava de um sorvete lá, é sudi, so sudi, so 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 Não, sudi, so é, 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 é um negócio não, é de boa, boa. Não, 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 é, é um, sorvete aí, um, um top, caro demais, mano. Mas ele gostava não porque era bom, porque era caro. Marquinhos, não Sem é, sempre, Marquinhos que foi perna, é, mano. É, não, vou comprar Só porque Marquês é caro. Marquinhos, é perna, mano. A gente, uma fez a gente caçar uma chuteira, Lembra que a gente, é, foi? a gente foi de é, moto, moto eu e eu, enx... eu, eu com esse cara na garupa. Diz, você diz, você diz, eu tenho é, aquela moto, é, eu tenho é, aquela, é, é, eu tenho um vídeo eu eu então. de é ideia, cara. <laughs> mano. E esse cara na garupa e eu falando: Meu Deus, se eu cair com esse moleque, eu tô fugindo, vou me proteger. Não <laughs> tava na saída, né? é só porque tava no Bragantino, fazia várias corre para ele. Então, deixa eu só voltar. A gente tava no mercado, irmão. E, juro por Deus, foi uma parada muito escruta, tá ligado? Porque eu, por ser branco, nunca passei por isso, tá ligado? E é muito provável que eu nunca vá passar, Sim. tá ligado? Então eu não tô acostumado, não adianta eu querer aqui pagar de bom samaritano falando Ai, sinto muito... Não sei o que é, não... a gente nunca vai estar tá na mesma pele, tá ligado? Mas isso me incomoda muito E eu lembro que a gente tava andando e tal, e eu não reparei, e ele começou a rir Eu falei, tá rindo do que, velho? Já comecei a olhar para ele, caralho, tô sujo, tô minha camisa tá rasgada Aí ele, viado, ah, segurança tá me seguindo, mano. Aí eu falei, não tá nem fudendo, tá louco? Ele falou, tá, o segurança tá me seguindo. Fica vendo, eu vou entrar aqui. E aí tava eu, ele e o Marquinhos andando no corredor. E o segurança seguiu ele mesmo. Ele entrou, o segurança foi atrás dele, ele que deu a que volta, que... aí ele correu e entrou, <laughs> entrou no corredor, o segurança com ele. Aí ele voltou dando risada. E para ele, tipo assim, mano, ele... É, você, é tipo assim, uma parada que para mim era completamente... É, que no meu mundo não existia, tá ligado? Eu sabia que existia, mas eu nunca tinha presenciado aquilo E eu ver você passando Por isso eu falei, não é possível Mano, eu fiquei revoltado, e ele rindo Porque ele já tava, isso é triste Mas ele já tava acostumado E ele tava dando risada, e eu falei, não, vai tomar no cu Que tá louco, oh, vem aqui Chamei o segurança na hora, aí ele, não, mano Você é louco, vamos embora e tal, que não sei o que Eu falei, mano, vocês têm que tratar o... O... a Todo mundo igual, velho Vocês não sabem quem é quem E ele poderia ser qualquer pessoa, mano, porque está seguindo o cara Aí, um outro menino tava com a gente e até falou assim, oh, a gente é jogador de futebol, cara, a gente não é ladrão, não, vai eu tomar no o salário, vai te, fuder. vai te fuder, ficou puto. E eu, eu, eu dos dois, que era o único que, que não tinha, teoricamente, motivos pra ficar puto, foi o que mais ficou puto, que eu falei, mano, não é possível uma situação dessa, velho. Eu não acredito que isso tá acontecendo. E é real, mano. Ah, não, eu não liga, tipo assim, é, eu já comecei a aprender, meu pai me ensinou isso desde criança, eu lembro de uma cena que eu não sei que, que porra que meu pai, ele, que ele guardava dinheiro em casa, mano. Eu acho que era isso. Aí lembro que a gente dava em escola adventista, eu, Era só tinha eu e mais o irmão. E acho que ele ia comprar um. Ele tinha um, um Golf e queria comprar um Fox, alguma coisa assim, mano. E aí ele meteu o dinheiro em corpo, no meu corpo inteiro, com a roupa da escola, no meu outro irmão e nele inteiro. Vamos no banco. Foi uma coisa assim, não lembro, mas é mais ou menos assim. Chegamos no banco, meu pai, tipo, com a criança, eu aqui, mas era pequenininho, acho que tinha uns seis anos, cinco, seis, sete anos. Meu irmão tinha três, quatro. Cheio de dinheiro. <laughs> cheio de dinheiro, cheio de dinheiro. Aí eu não lembro, lembro que banco era. Ah, na, na, como chama aquele negócio pra. Porta giratória. Porta giratória, bum. B, não. B, não. B, não. É possível, umas 10 vezes. Falei, pai, que tá. Eu lembro, mano, isso eu lembro perfeitamente. O que tá acontecendo, pai? Que tá acontecendo? Eu falei, nada, nada, nada. Só que eu fiquei muito, nessa semana aconteceu isso. né? voltou, entrou pro carro, não conseguiu entrar no, pro, pro banco. Meu pai levou. Né? Vocês não conseguiram entrar no é, banco? É, no banco. Você tá de sacanagem. Agora, lembro que ano foi sair. aí. Aí né? voltou pra cá, não foi pra escola porque tinha que tirar o dinheiro, né? Teve que voltar para casa, aí tirar o dinheiro. Aí, não vai ter que ir para a escola hoje. Aí, lembro que ele falou assim: é. Aí, eu fiquei muito falando o que aconteceu o dia inteiro, o dia inteiro. Ele falou: ó, é, A gente que é preto sofre muito preconceito. Quando eu cheguei no Brasil, eu sofri mu é, muitas coisas desse tipo. Só que isso não me abala. Para mim, acho que essa, a pessoa pode fazer o que ela quiser, desde que não toque em mim. Isso ficou muito na minha cabeça, mano. Então, sempre, tipo, quando acontece esse tipo de coisa, a pessoa não, não, não tocando em mim. Ele blindou a mente é, pra nada feito. então, pra essas ele. coisas... Eu não... eu, de, em questão, tipo, de enquadro, é, shopping, tipo... Mano, que e Eu fui absurdo, agora né? em Curitiba, eu, tô, eu moro em Curitiba agora, eu fui num shopping em um parceiro gaúcho. Ele arrumadão e tal, eu vesti que quê? Uma regata, <laughs> uma calça moletão com a bunda de fora. Normal. <laughs> normal, um Jordan. Falei, mano, eu vou assim. Tô nem aí. Era um shopping, era um shopping de playboyzão. Quando eu entrei no shopping, mano, só brancos, só segurança branca, todo mundo me olhando. E eu, eu só ando, mano, eu saiba, eu sou música 24 horas. Eu só ando com fone, aquele fone, né? Bluetooth, só ando, só ando com esse fone agora. Todo mundo olhando, tudo. Mano, tu quero que se foda, mano. Vou comprar um monte de coisa aqui, tio. Vou andar com um monte de sacola no shopping inteiro. E todo segurança olhando. Aí, fui na loja, comprei um monte de coisa. Fui na outra loja, comprei o um tênis, com um monte de sacola, todo mundo me olhando. Aí, eu falei, pô, foi esse moleque. Eu falei, mano, infelizmente. Eles vão ter que morder as costas, vão ter que me aceitar, tio e só te mano eu fiquei eu acho que umas duas horas no shopping só tinha o de preto mano acho que falta isso mano para as pessoas que acho que às vezes é... não se permite encostar um lugar com vergonha de sofrer preconceito ou de ficar as pessoas olhando eu não me incomodo acho que todo mundo deveria ser assim né mano é, é, são experiências as quais eu não posso opinar porque não. mano eu não puta eu, eu me entristece velho é. a minha mãe ela sempre me ensinou que ela sempre falava para mim, ah, eu não vejo cor nas pessoas. Sim. E eu aderi isso. Eu também não vejo cor nas pessoas, sim. tá ligado? Então, tipo, se você for uma pessoa, boa, não, não importa. Sim. A gente se furar você, se furar a mim, vai sair sangue igual, sim, tá ligado? Sim. Então, eu não consigo ver. Eu não, eu juro por Deus, vai falar, está ah, fazendo média, não é, mano? Sim. Você me conhece? Sim. Eu não consigo ver cor nas pessoas, mano. Tá ligado? E, e é, pra mim é triste demais, velho. Sim. Saber que isso acontece. Sim, acontece. Não, não, não tem o que fazer, tá ligado? Eu procuro ser exemplo e, por exemplo, se na minha roda de amigos houver alguma coisa do tipo, Sim. eu sou o primeiro a o cara a apontar e falar tá errado e tal pra tudo, mano. Sim. Até em casa. A gente Sim. conversando, a gente vem de criação patriarcal, né, irmão? Sim. Não tem como fugir Sim. disso. Sim. Então todo mundo era machista nas antigas. A gente tá desconfundindo disso agora. Inclusive Sim. eu tô aprendendo também, tá ligado? Sim. Até o lance do homossexualismo é até ruim de falar essas coisas Sim. assim, porque você pode até cancelar. Né? Mentor, né? Mas, <laughs> tipo, a gente conversa na casa dos meus pais e tem algumas coisas que às vezes meu pai falava antigamente que eu falava: não, pai, não fala isso daí, não. Que eu sei que ele tava falando sem maldade, tipo, nada muito gritante assim. Mas, Sim. tipo, aqueles detalhezinhos que falava que vem do pai dele, Sim. tá ligado? Sim. Que vinha do vôo do pai dele. Sim. E aí. A gente desconstruiu isso, graças Sim. a Deus. Mas é, uma, mas é um exercício diário, mano, tá ligado? Sim. Você tem que procurar ir atrás. Ah, mano, tipo assim, como eu sofri esse preconceito, eu sempre tive assim: não importa se a pessoa é gay, preta, branca, lésbica, trans, eu acho que. é. Todo tipo de preconceito é igual, mano. Seja com preto, seja, tipo, chegar uma pessoa aqui com cabelo grandão, você ficar com preconceito de piadinha, para mim. Não gosto nada disso, mano. Acho que quando você deixa a pessoa desconfortável, desconfortável né, mano, já não é, é legal. É preconceito, porque o preconceito o racismo é a mesma coisa de você ser homofóbico, pra mim eu acho. mesma coisa de a pessoa fazer brincadeirinha com negro e faz brincadeirinha com um, um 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 gay, uma lésbica, é a mesma coisa, mano. É um preconceito, é uma falta de respeito. Então acho que Deveria acabar isso, né? Tipo, tratar todo mundo igual, seja cor, de opção sexual, de vestimento de roupa. Eu não, é que, mano, eu não consegui entender por que existe essa parada, velho. deixei quando eu deixei meu cabelo crescer também, mano, me aloprava, mano. Me zoava muito. Mas chegou tipo... a te incomodar? Não, mano. Tipo é assim... que você é muito foda, se né? Nada te incomoda, né, não, mano? Você mano. caga pras paradas. Uma coisa me incomoda só. Pode falar? Não. Você começou? Segredo. Cara. Aí é foda. ponto fraco. Sério? Eu tava falando desse negócio de preconceito. Hoje eu sofri um preconceito muito grave. Claro. Não foi? Vou deixar ele contar. <laughs> o que foi? O que foi? Vou deixar ele contar. Não, você... conta você. Irmão. Não, pode contar você. Mano, é... a gente tava no estabelecimento ali sentado hum. e tava eu, ele e um outro rapaz. Pacerola. E aí, meu Acerola. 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 <laughs> Salve, Pacerola. Salve, meu parceiro. Tem que vir aqui um dia assistir de perto. E aí entrou um vendedor de pano, tá ligado? Vendedor ambulante. Eu tava no telefone, acho que eu tava falando com a Raquel, não sei. Aí o cara virou para ele, falou, virou para mim e falou: irmão, vai um paninho aí pra hoje e tal, pra fortalecer. Eu falei, irmão, hoje não, mas eu agradeço, bom trabalho. Aí ele virou pro tec, é gordão! <laughs> vai comprar um pano aí hoje? Mano, ele tava rindo, eu tava rindo assim, mano, o brilho dele sumiu na hora que o cara falou: e aí, gordão! Sério, que ele não mano? esperava, tá ligado? O como não esperava. Eu, eu, alopra, falava, eu aloprava a pessoa que era gordinha na escola, até meu irmão ficar gordinho. Aí você viu doido, que ele mano. ficou mal. Eu ficava louco. Mas, mano. mano, aí, tipo assim, a gente tá falando uma parada que ele levou na brincadeira Sim. também. Mas, mas... Aqui, não, é não mas, mas incomodou. Não, ele incomodou, pode falar não. que não incomodou, mas eu vi na cara o brilho dele sumiu na hora, tá ligado? É. Ele virou pro cara e falou assim: Mas o que você não espera? Que você tá com um amigo seu, você não liga, tá ligado? Agora vindo de outra pessoa, você pode sair. Aí ele olhou pro cara assim e falou assim: Perdeu uma venda. Você falou isso? Falou. Não comprou. Aí o cara virou pra mim e falou assim, não, mas pô, como é que eu vou chamar ele? Como é que você chama ele? Eu falei, ele é meu amigo, cara, é meu parceiro. Eu chamo ele de meu parceiro, meu brother. Não vou chamar o cara de gordão, oh, né, não. mano? Pô. Aí ele, mas por que você não chama ele de gordão? Eu falei, porque no dia que eu quiser vender pano pra ele, eu consigo. Aí o cara não, Aí demos muita risada, maluco foi Mas, mano, tipo. É um, isso é um exemplo, tá ligado? Mas quantas vezes você sabe que eu com sabe isso? Mas que gordo tem preconceito com um gordo também? Tem, tá ligado? E a maior felicidade de um gordo é ver um cara mais gordo, gordo que, que ele. ele. É, exatamente. É sério? É sério. Você fala, caralho, hoje eu tô suado. <laughs> ah. Mano, meu maior medo é ficar barrigudo, sabia, mano? Barrigudo? Mas você é seco, É Eu como muito doce. Ah, vai se ferrar, mas você, mas você Falando tem... em doce, alguém pode trazer uma bala pra mim. Você tem metabolismo muito acelerado? Tinha mais, mano. Mano, ele treina. Oh, teve uma época que eu, que eu lembro que ele tava treinando três vezes por dia. Agora, três mano. vezes? Manhã, tarde, noite? É, Quem que é aquele é... mano lá que é fibradão? Zé Ro... é, Zé Roberto? Zé Roberto. Mano, é o Zé Roberto? Mano, você é o Zé Roberto todinho, velho. Você tem que ver mano. esse cara, juro, mano. Mesma é. fita. Não, não consigo, não. Roberto come alfa, alface e água. Mano, ele tá... Não, mas eu tô falando de Lo... shape, de shape, de mano. Tá que meu parceiro. Pô, mano, olha o que você fala aí, ó. Se eu fosse você, assim, eu processava ele. Mentiu aí pro é Otei, cara. <risos> <risos> mas é sério, mano. Ele. Ele, ele... ele, ele gosta leva... de É, dá um desses aí pra mim. Joga aí. Ai, misericórdia, quase fui alvejado aqui Ai. agora. Uma paçoca voando. Não, obrigado. Puta, mano, que resenha do caralho, velho. Que é a de que, Vamos ler mais alguma coisa aqui da galera? O que aí? A Dani respondeu, isso aí, morde as costas, é isso aí, Dani. Que é Dani? Que perguntou aqui no no, no, chat gente YouTube, no chat. É, pô. Eu não eu, Pode ser até que eu conheça, mas é que a foto é pequena, a gente não consegue ver eu aqui. Tudo pergunta pra ele. Ó, meu pai mandou aqui, ó. Franklin, gente boa. Ser humano ímpar. É, assistindo também? Meu pai, porra, meu pai. Só é... tá ele e minha não. avó assistindo. <laughs> é nada. Tem uma galera assistindo a gente. 41 pessoas assistindo Ai, a é. gente. Muito, mano, muita gratidão por vocês. Pô. Pararem o tempo de vocês pra estar tá prestigiando a gente, velho. Deus abençoe. Obrigado. Tá Ai... quer, quer perguntar alguma coisa, Teco? Quero. Oh, peraí, peraí. A Dani mandou aqui. Mano, olha, olha, olha isso, velho. Não, não, não faz sentido pra mim. A Dani mandou. Me pararam no shopping pra perguntar se o cabelo do meu filho era peruca. Ele usa black e tem 11 anos. É triste. Dani, a única coisa que a gente pode fazer. É... Eu logo eu... responder, é peruca. E aí? <laughs> a única coisa que eu posso te dizer é. Eu, eu... A gente, a gente, a gente é, sente Dani. muito, não tenho o que falar, porque eu não entendo porque as pessoas fazem isso. Do fundo do meu coração, eu não entendo. É, isso é muito triste, velho. Isso é muito... Existem algumas séries aí que retratam bem. Teve a série do jogador de basquete lá que retrata muito esse lance do. Eu esqueci o nome da série. Tem no Netflix. Velho, que... que tristeza que dá. No final da série você sente vontade de chegar lá na pessoa e dar um abraço nela e pedir perdão, tá ligado? Por mais que não tenha sido você que tenha causado aquilo nela. E me faz muito... pensar muito nas coisas que eu falo para as pessoas. É. Porque às vezes eu tô falando alguma coisa achando que na minha cabeça não tem maldade. Sim. Mas aquela pessoa já tem. Algum uma receio, né? algum receio com aquilo, tipo, teve uma mina que eu zoava ela, a mina me aloprava, me aloprava. E aí a única arma que eu tinha para usar contra ela é que ela era baixinha, né? Então eu dava uma tumultuada Nossa. na dela. E mano, ela ria, só que no final das contas eu descobri que ela ficava mal com aquilo, tá ligado? Então, tipo, a gente faz a gente pensar, tá ligado? Há pessoas e pessoas, né? E o grau de intimidade que você tem com a pessoa. Se você não conhece a pessoa, não tem intimidade, você pode levar por outro lado, né? Você pode se sentir ofendido, tudo mais. Agora, tipo, se você tem um grau de afinidade com a pessoa, acho que você leva muito mais na esportiva, né? Falando nisso aí, ó. Falando isso de se a mina mandou mensagem aqui, ó. Minha irmã Zaça. Antigamente ela era do mundo, agora virou irmã da igreja. Ela que Amém. faz oração pra mim. É da hora. Alô, ela, ela na escola. De chorar, mano. Ela chorava, tio. Quase fui expulso por causa. dela. Loprava. Só que até então ela é sempre foi amigo. Mas uma zoeira sadia. Pra você era, mas pra ela não. Ah, ela chorava. Iria. Sério? O nome dela é horrível. Olha o nome dela. Nathiele. Nathiele. Um beijo, Nathiele. Um beijo não. Como você aguentou esse cara, velho? Loprava. Fazia chorar. Nós amiga até hoje. Mas você é louco, mano. Tem gente que fica traumatizada. Não, tem gente que saber o limite, né? É, eu que chorar, por exemplo. Já é um baita <risos> limite, <risos> né? Ai, cara. Tudo se resolvia depois. Você achou alguma... É Colin o nome da série. Do jogador de basquete. Não sei se o nome da série é Colin, mas o jogador é o Colin. Hum. A Dani tá perguntando. Tem algum time que você sonha em jogar ainda e não jogou? Porra, deve ter um monte, né? Mano, acho que eu já tô bem realizado onde eu tô, mano. Não, não. Sim, mas de, sonho... vai, vai, daqui 40 anos jogar... Encerrar a carreira num time, se você pudesse escolher. É meio polêmico falar disso, né? Capão FC. Capão. É isso, macho. Ô, eu né? quero colar lá no Capão pra um jogo, hein, mano. Entendi. É, Capão, o Capão o FC falhou. Vou jogar um time da Fundão. Que é da quebrada também. Eu quero as roupas da Fundão também. Era pra eu trazer hoje, mano. Você acredita? Eu tava lá, fui lá pegar essa camisa hoje de corpo só. A marca do parceiro, Baby Xandão. Esse cara tem 10 nomes. Era pra trazer uma roupa pra você, mas ele. Ô, esse mano conceito. do Xandon aí não é o mano da Zíria, caralho. É, PVC. Esse maluco é famoso pra caralho. Esse cara vai, vai fazer música troca ideia. Ô, oh, o Brau falou dele ontem, não pode é, parar. Parceiro. parceiro, eu falei, ah, essa marca é dele, fui lá pegar hoje. Era pra trazer pra vocês, uma camisa, uma pra casa. Mas aí ele ficou e ia, ia ter que ficar 30 minutos esperando aí ele sabe como eu sou, né? Já? Imperativo. Não, vai, mas tá. um dia a gente vai pular lá, pô, pra comprar umas roupas lá. O maluco é famoso, cara. Eu sei... eu, quer dizer, eu sei quem quem é, não. De nome eu sei quem é. Eu já ouvi alguns nome é, dele. De Porra! Doidinho, mano. Do, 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 vários do... MCs, as gira dele, cara. Pega a receita. Vai gritar, lembra que eu fazia aquele bagulho que a mão na cara? Ele que inventou. Quem mais? Bangkok Aqui é Bangkok? É... Pok é o cofre. Os caras estão tá usando, eu vi o Ig usando bastante. Pega a receita. Ah, os caras fez até um filtro com várias rimas, fez? Com, vários bagulhos que, que, que eu tô ligado que é dele. Ele fala isso aí, ó. Pega Mas a receita, é das antigas também, né? Pega a receita. É, esse cara, mano. Eu não e sabia que... que ele era dono da marca de roupa. É dono? Ele que foi esse mito, isso aí corpo só. Pode ver, o Brau fala de vez em quando umas legendas, umas músicas, corpo só. Maneiro. E, mano, como que é conhecer o Brawl, velho? Mano, eu conheci através desse mano. Eu lembro que eu tava por jogar contra o Curitiba. Voltei de viagem, tinha trocado a década de estragão. Ele falou, não, isso aqui tá é quebrado, encosta no metrô aqui que eu vou... Eu assim pra conhecer os caras. Na época ainda era. Blue House. Blue House não era. É, uma coisa assim, Blue House, eu acho. É. Aí, mano, eu falei o quê? Os caras devem estar no estúdio pesado, mano. As TVs gigantes, videogame, deve ser na época era Play 4. Porra nenhuma. Mano, em hum, choque, falei, meu Deus do céu, mano. O que eu vou conversar com esses caras? Entrei, chegamos lá, num cap, no, na, subi na. A Sabi, chegamos ali na fundão. Estacionou o um carro. Eu falei, caralho, mano. Vou conhecer os de verdade. Entrei na casa. Uma TV tubão, mano. Toda <laughs> fudida. Os caras jogando Play 2. O dia inteiro. Escrevendo música, escrevendo música, escrevendo música, escrevendo música, Aí fiquei lá o dia inteiro. Acho que uma hora eu falei, mano, preciso descansar, eu tava sem assim, dormir. Aí, tipo assim, por curiosidade, eu comecei a cortar cabelo com... Meu pai sempre cortou meu cabelo, só que depois que eu deixei meu cabelo black ele não queria mais cortar. Aí comecei a cortar com Josias. No um Josias Barbershop. Um dia eu cortando o cabelo lá, do nada alguém chega, logo o Brawl. Aí ele, mano, tipo assim, depois daquele dia que eu, que eu gostei na, ele, na, na, na Blue House, ele tinha me seguido no Instagram. Mas até então não tinha trocado muita ideia, só jogando videogame e tal. Começamos a trocar ideia sobre futebol na barbearia, mano. Falei, não, negão, você tem que jogar no Flamengo, negão, tem que jogar no Flamengo, no Santos. No Corinthians, é né? É. Negão ter que jogar time de preto, tio. <laughs> cara ser... futebol, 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 futebol. Aí eu conheci ele. Porque eu conheci, era parceiro do filho dele já. Armandei. Como é o nome a do filho dele? Jorge? Não, é o Jorge. Não, filho dele Jorge. Jorginho. Caio Jorge. É, o Ice Blue não cheguei a trocar muito ideia, né, mas eu, os, os filhos dele É meus irmãos Asma mano. Quando cheguei em São Paulo, eu bloqueio eles. Porque os caras só é, revoadas. É, só quer quebrar. Quero saber, bloqueio. Mas eu, tipo, eu não tenho muito convívio assim, até porque eu não fico, não fico na, na quebrada, né? Pô, oh, nós nunca quebrou junto, né? Nunca, porque eu parei com isso aí. Porque eu, eu era um cara casado, um cara correto. É, e é verdade, quando você ficou. Quando eu fiquei solteiro, você tava casado. Quando é, você casou. Um tempo, quando eu casei, eu você ficou solteiro. Ficou solteiro. É assim eu vou ficar. É Deus, eu acho. Isso é tá destino. Vendo? Irmão, quebrava todo dia, irmão. Quebrar é. Pra quem não, não entendeu a... Agida quebrar os, os caras falam quando vai sair, né? Vai pro rolê e tal. É pra balada. A gente quebrava muito. Mas mano. eu não sou, mano. Tipo assim, eu falo assim, mas eu, eu acho. que Eu não sou de sair muito, mano. Mano, eu acho você meio preguiçoso pra esses pra bagulho, lugar longe. Né? Por exemplo, ó. As pessoas. Por exemplo, eu tava toda ideia com a, com a parceira que veio aqui. Que eu tinha que parar de sair pela quebrada, mano. Que tava falando com ela que, tipo, eu tô saindo, mano. Nos rolês assim, quando eu vou. Eu sinto energia muito negativa, tá ligado? Tipo assim, eu vejo muita pessoa me olhando. Tipo, com olhar de maldade. É... E aí eu falei, mano, eu tenho que sair mais, ou parar de sair. Que eu coloquei, não vou sair mais pela região ali, só para um lugar que eu gosto muito, quando eu sair. Mas o lugar que eu frequentava eu não vou mais. E, e aí me deram opção. Eu ter muito convite, por exemplo, sair na Zona Leste e tal. Mas, mano, para mim, 20 minutos para mim já longe. É, mano, a gente ia pra um rolê fazer alguma coisa e tal, eu dava um salve nele. Ah, não, tô aqui com a minha família, tô aqui na Zona Sul. Porque ele morava no Tatuapé na época, treinava lá. E depois ia pra, pra Zona Sul de final de semana ficar com a família dele, né? E aquela sua cachorrinha, hein, mano? Cara, mano, faz tempo que eu não vejo ela, hein? Sério? Puta, como que é o nome? Lorena. Lorena. Com dois N's. Lorena. Eu, eu comprei uma Bulldog francesa, aí ele ficava enchendo meu saco. Eu vou comprar uma, mas. Vou comprar uma igualzinha a sua. Eu falava, não, não comprar não. Ele falou, comprou igualzinha a cachorro Ele até tatuou ela, lembra? É, sim, que. Faz tempo, mano, faz uns. Uns um, dois. Ah, mano, acho que esse ano eu não via direito eu Nem per vi. Perdeu no divórcio. Perdeu no divórcio. Aí é Não só, não só, não só minha cachorra. Mas com é o videogame. Aí é foda. Aí é foda, As duas melhores coisas você perdendo no O bem, é bem, bem maior do, do, do rapaz, ele perdeu o videogame. O videogame. E Aí, ó, o Felipe. Vamos mudar esse assunto, tem que estar tá pesado. Aí, o Felipe Leme aqui, mano. Acho que jogou é, com você. Não, é o mister, né? Pra poder goleiro lá do time que eu tava na Letônia. Ele perguntou ah, pra caralho esse cara, mano. Ele perguntou aqui, ó. Ah. Lembra quando a gente quebrava na Deflow? Lembro. É, lá na Letônia. Top balada de Black, sério? Nossa. Mil grau? Mil grau, Eu não fazia nada, chegava, sentava e ficava olhando só as músicas, as pessoas dançando, não tem briga, mano. Acredita? Não tem briga. <laughs> Melhor coisa, que, é absurdo, briga. que absurdo. Que, que absurdo, absurdo né? Falar aqui no tipo assim, que absurdo é a gente não estar chegava... normal, não ter briga, tá ligado? As pessoas chegava então, na festa de bicicleta e falava, mano. <laughs> Ih, ah, vai deixar onde vou tá te mais. contar um segredo, irmão. O tempo que você ficou falando não sei, você já tá sabendo. Agora, você pode ser na balada, se você não tiver com um carro de 500 mil reais pelo menos, e descer é. pelo menos 30 garrafas de uísque, você não é ninguém. Eu vou com o meu carro, meu carro me leva com o carro, você lembra? Não, uma... vou te contar a história. Tem uma, uma história, cena boa, ó. conta, Rodrigo. Go... Com... Sei lá que... que eu conte, eu conta. vou contar será que porra, que festa que, eu, que, o, que o Jabá tinha feito, mano, que festa junina, arraial do Jabá, sei lá que ele tinha feito. Eu não ia, até então o não Léo, ia. O Léo se diz, Léo, é, Léo, Léo, já... Até então eu não ia, não ia. Você lembra por que você foi? Você me ligou, ele me ligou domingo de noite. Eu falei, não vou. Eu te liguei, eu falei, viado, só vim pra ah, sua casa, se você não vai estar fudido. Não vou, era você. Ele falou: é, caralho, é, vou, vou meter o louco e <laughs> vou, então. Festa de família, que não sei o quê. Meu, meu pai vai estar, minha mãe vai estar. Vou, vou, é, beleza. Bom. Aí chegou na hora. Aí eu dei pro pessoal falando assim pra mim: Mano, só vai ter artista, mano, só vai ter jogador, você vai com esse carro. Eu falei, vou com o meu carro, mano. Eu vou, eu vou ficar 30 minutos vem vou embora, porque eu só tô indo pra não nos fazer desfazer das pessoas. Beleza, chegando lá... Aí, mano, foi o último a chegar, né? É, mas deixa eu contar a cena. Ah. Tipo assim, todo mundo chegou na época, cuzão. Os moleques tipo, tinham despontado. Quando todo mundo começou a ganhar dinheiro, tá ligado? Os moleques saíram tudo da base e, e a maioria deles subiu todo mundo junto, né? O Jabá subiu um pouco antes, Não, aí depois do um Pedrinho. Do outro, foi um atrás do outro. Como todo, todo mundo lançando nave. E, viado, como... pobre quando ganha dinheiro, o cuzão faz o quê? Compra carro. Chegou lá na porta do bagulho, só nave. Só nave, só e nave. Na nave, frente, nave, né? nave Todo mundo parando na frente e tal. Irmão, do nada, esse cara manda mensagem pra mim. Ó, oh, você quer isso aqui? Deixa eu é, tô chegando, saí na porta que eu já não queria ter vindo na festa, mano. <laughs> já por eu entrar sozinho, vai, me busca aí na porta, por favor. Eu falei, não, tá bom. Aí saí. Aí chega lá fora, nada dele, né, mano? Irmão, do nada vira um carro. <laughs> ah... Sem escapamento. Eu... Não, Eu... era difusor, tio. Eu olhei era do outro lado da rua. Alto... Um golfe, irmão. Um golfe, mano. Mano, a cara do em quatro golfe, <laughs> é. sem escapamento, ouvindo racionais. Mó alto. Passou assim, aí ele olhou, tipo, ah, é ali. Ai, daqui a pouco ele voltou, parou. Irmão, só nave na porta do bagulho chegou com o golfe antigão, tá ligado? <laughs> Todo filmado, ouvindo racionais. Deu a chave pro cara e falou assim: Ô. Oh, não arranha meu carro, não. Viado, <laughs> todo mundo ficou olhando pra cara dele e falou, mano, esse cara tá tirando. Eu não conseguia parar de rir. E ele, e ele falou sério, e ele é assim, mano. É, oh, nas fotos, mano, tava o. Tava... Eu nós todos lá. lá tava, é, tá tão... não, não, aí o cara inventou uma palhaçada de ficar cantando no palco. Não vou? Aí os caras puxando ele. Não. não vou. Aí eu lembro que até o final do Kevin chegou. É. Tava foi, é, Eu tô Rima pra que subir. Não vou. Os caras chamaram ele no palco ele não foi, viado. Aí os caras iam tirar foto, aí ele sorria. Na hora de tirar foto, ele virava o rosto, ele se escondia atrás de alguém. Eu tenho várias fotos dele assim. A ideia. única, tem uma foto que tá eu, você, o Kevin, Sim. os moleques tudo. Tô aqui... É, hum. tipo lá no fundo, tipo, caralho, o que eu tava fazendo aqui, tá ligado? Mas eu, eu cheguei, eu comi todo mundo, eu falei, puta, já vou embora. Já tô suave. Não, não suave, já jogar, fiz minha parte. Um aí eu ia no banheiro, alguém ia atrás de mim, porque quando vai no banheiro vai embora, né? Eu ia no banheiro, já vi alguém, já ia embora. Eu tive que ficar até o final. E você nunca pensou, eu, tipo, mano, eu não vou. Beleza, eles atormentam, você acaba indo e você nunca pensou em, tipo, começar a sacanear o pessoal só pra eles não te chamar? Como assim? Sacanear mesmo. Ah, eu mas eu bastante, sacaneei, não. É mesmo? não, sacaneei. Eu desligava o celular, aí ligava minha mãe, aí minha mãe desligava o celular ligava pro meu pai. Aí, depende da situação, a pessoa ia até na, na minha casa pra me buscar. Já aconteceu de o Jabá fazer, acho que era aniversário, surpresa dele, eu falei que não ia. Me buscaram no meu apartamento quando morava sozinho. Foi Lembra na você casa tava, né? Não sabe de surpresa dele? Não no não condomínio é. dele? Acho você tava. que Não, mano, não lembro, não sei. Eu não vou, mano. vou em nada, eu tenho preguiça. Eu gosto de ficar em casa. Ah, foi pro Jabazinho, não foi? A festa do Jabazinho? Eu ah, não não. lembro. Se você que era surpresa, eu não ia de jeito nenhum e foi mexer a porra Ele não, não gostava, mano. O Franklin, ele é assim. Ele não gosta de 98% das pessoas. As que ele gosta, ele gosta, <laughs> ele gosta tá ligado? Ele gosta. Ele gosta de, tipo assim, de trocar ideia, ele gosta de sentar, ele gosta de... Resenhar. Mas é o seguinte, deu cinco minutos nele também, ele levanta e vai embora e pau no cu de quem tiver lá, ele não quer nem macha. saber. Não, tira, ó, tem uma, uma parceira aqui, tá? Me dá um salve agora. O nome dela se chama Gabi Fernandes, mano. Parceira. Parceira, mano. Mas se você acha que eu sou louco, essa mina aí é a mais louca que eu conheci na minha vida. Louca, retardada. Pior que você, né? não, Pior, não conhece, tipo não. assim, para mim, por exemplo, se eu decido sair de casa, por exemplo, sair aí eu, ela e mais algumas pessoas. Saí, eu vou pra um rolê, eu vou ficar lá e não vou, não vou pra nenhum outro lugar, mano. Se eu vou pra um restaurante comer um rodízio, eu vou de lá e vou pra casa. Nós ia sair pra comer. Ah, aqui não tá legal. Vai pra outro lugar. Vai pra outro lugar, vai pra outro lugar. Nós tá numa festa, né? Juro por Deus. Esse, esse bagulho que eu chego num lugar 30 minutos e vou embora pra casa. Ia pra um lugar ficava 30 minutos. Ia pra outro, ficava 30 minutos. À toa, você gastou 200 reais de gasolina. 200 reais de Como eu não bebo ela transtornada, eu dirigindo aqui. Não aguentava mais ficar trocando de subida subida, barro, não sei o quê. Felizão, e eu Bravão É por isso que eu saio de casa. Porque eu só tenho amigo um louco. Um é comigo. Louco, Não, comigo, não. Hoje em dia. Você vai ser Tá louco, caralho. Hoje em dia você nem me reconhece é, Mais, meu é, amigo. A última, é, a, última vez que, a última vez que eu fui de trombar, eu fui até lá pra gente fazer o quê? Almoçar. Verdade. A gente até, almoçou, trocou Porra ideia. Tá. Ah, que você foi lá quebrar lá? É. É, a última que eu fui te visitar, né? Zoado, tá, hein? Não, você tava bem, cara. Zoado, tio. Eu tava no dia. Você tava, né? É, tava, mas ele tava, ele tava, mas não tava. É... O corpo tava, mas o espírito Cadê já... aquele mano lá, é, gringo lá? As... Aí você tocou na ferida, Esse meu parceiro. Demora já... já? Nossa, graças a Deus, irmão. Foi, deu, dei Nossa, dia. deu um problema. É? Fez merda? Nossa, muda Deixa até... Deixa pra contar <laughs> em off. Em off eu te conto. Ex-amiga agora? <laughs> meu amigo, só é? Jesus na causa. A gente... É até bom, mano, ser igual você, tá ligado? Porque às vezes a gente abre as portas para algumas pessoas, mano. E tenta ser um cara legal e tal. Tenta se colocar muito no lugar da pessoa, ajudar e tudo mais, você só se lasca, mano. É, então. Eu tava até, tro... eu tava até pensando nisso aí, pensando no dia que eu acho que eu tenho um coração muito bom, tipo. Eu acho. Eu tento ajudar muitas pessoas, você vê, mano. E às vezes não é, não é bem assim, mano. É que não dá pra gente levar o peso do mundo nas é, costas, tá ligado? Mas, e também queria ajudar todo mundo, a gente acaba esquecendo, esquecendo da gente. de nós, é isso mesmo. Por muito é. Tempo, é, isso é foda, né? Isso é muito complicado. Entendeu? Eu ia falar antes que eu esqueça, vocês tem que encostar lá no meu jogo lá, mano. Agora que voltar. Tá... Prime... Ah, o primeiro jogo vai ser aqui, mano, em São Paulo. Eu vou. Outro Oeste. Aonde vai ser, já sabe? Eu Eu vou. Fechou, eu vou também. Nós vamos. Vendo o pai da show. Você é louco, eu adoro ver você jogar, tá louco? Sou seu fã, é... você sabe disso. Melhorar muito. Não falar muito, não. <laughs> o meu pai, meu pai tá mandando um monte de mensagem aqui, eu não consigo nem ler. o pai, manda umas mensagens menor aí, meu. Não dá pra ler, não. A ah, seu irmão tá mandando uma mensagem meu aqui, irmão? ó. Cai saudades, ó, meu irmão. Fala pro Didi explicar o porquê o Corinthians quis fazer um teste psicológico com ele. Oh, tá achando errado. que ele era louco. Ele te chama de Didi? Meu apelido em casa é Didi. Ele, quando eu era pequeno, não sabia falar Franklin. Ele chama Didi. Que filha da puta, seu Certeza que foi ela que mandou. Eu... Eu falei, ela... Ele é. fez essa pergunta. Certeza, certeza. Mas vai vendo essa história. É... Você chegou a conhecer o Rafael Bilu? Sabe quem é? Por nome, não. Enfim, é... a gente era mesmo quebrado, jogava no Corinthians. Aí, uma faculdade lá, e, e a... Queria fazer um exame como é, com um monte de cabo na cabeça, sabe? O exame de louco. <laughs> louco, louco, louco. Aí, escolheu 10 moleques pra fazer, mano. 10 moleques pra fazer. Eu falei, não, não vou fazer, mano. Pra quê? Não sou louco, não vou fazer. Não, você vai ter que fazer e tal. Senão, você não vai jogar. Tá bom, vou fazer. Aí, beleza. Fiz o exame, tudo lá, estressado no exame. Uma hora tinha que ficar tinha que dormir no exame. Dava um remédio e meu no exame e ficava um monte de na sua cabeça. Enfim, fiz o exame, aí o resultado saiu depois de dois dias. Meu exame foi o único que deu alteração. Por quê? Alteração em qual sentido? Tipo... Ah, não lembro, que deu alteração alguma coisa. Tipo, ou era necessariamente muito hiperativa, ou que eu tinha ter que. Eu tinha. Eu tinha problema de lidar com as pessoas, ou que eu era. Não sei o que, que era. Só sei que desde então eu tinha que passar uma vez na, na sala da psicóloga. Sério? E eu não ia nunca. Doidinho do caralho, mano. Tá que pariu. Aí, vai com o bagulho louco, ó. Essa mulher, mano, é... hoje ela é minha psicóloga, mano. Tipo, de 10 anos atrás. 10 de... anos, não. Acho que uns 6. Eu fugia dela e hoje quem correu atrás dela sou eu. Mas é muito bom, mano, velho. Zico, acompanhamento, você é ela, mano. Se não fosse ela. Eu já passei por psi... psicólogo e psiquiatra, mano. Não, então, eu fugia, mano. Tipo assim, eu tinha que passar. Eu tinha que ter passado. Eu tava tomando remédio forte. Não sei se eu tinha que falar com você. Tava tomando remédio fudido, mano. Só que até então eu tinha passado no psiquiatra. E aí eu tenho que passar pra tomar os remédios mais forte. Aí eu olhei pro espelho, olhei pros remédios. Eu não vou no psiquiatra, não vou tomar mais remédio. Parei de tomar. De boa, mano. Não matou ninguém? Não matei ninguém. Ah, então tá de eu boa. Eu tava tomando remédio pra dormir. Tô, tô, tô dormindo de boa, sem remédio. É, é, esse lance de remédio pra dormir é muito complicado. Nossa, você virar refém, tá ligado? Né? É que eu não posso falar com... Não sou médico pra falar, Não, né? mas eu tava refém, mano. Mas se Fem, você ficar refém não, dessa parada, Deus, mano, foi um livramento, cara, tipo... Meu cabelo parou de crescer. Eu, tipo assim, até hoje, mano, eu... por conta que eu parei, eu fico meio tonto, mano, meio mongoloidzão, tá ligado? Eu tava já, mano, já ficando bobão, mano. Sai fora dos tava... E eu percebia, mano, tipo assim, que tava me fazendo. Tava... Algumas coisas tava me fazendo bem, mas outras eu tava fazendo muito mal. Eu tinha muito sono durante o dia, muita moleza. As pessoas hum. a... as pessoas falavam comigo, tipo, eu demorava a processar. Sério, mano? Sério? Chegou nesse ponto? Cheguei nesse ponto. Eu falei, mano, não é possível. Aí, tipo assim, eu trocando ideia bastante com a minha psicóloga mano eu conversava com a gente pra caralho. você lembra quando conversei com você com sua mulher conversava com a gente pra cara mano eu preciso disso mano eu nunca precisei disso eu sempre tipo eu acho que desde criança eu acho que eu sempre tive a mente blindada mano tipo pode podia tá chovendo fogo que que foi você tava eu, tranquilo ainda mano por um momento eu acho que me perdi mano perdi acho que é de novembro não, de outubro a dezembro, até 31 de dezembro eu tava perdido ainda, mano. Mas acho que foi uma junção de várias, de várias coisas na coisa, sua cabeça tipo assim, que de você frustração. não conseguiu. Tipo assim, quem me vê assim, tem muita pessoa que eu vejo assim, mano, você tem que é, mais encostar, da entrevista, mais fazer mais postagens sobre a sua vida, é, falar mais, porque tipo me inspirou você muito, mano. Muita, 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 muita. E eu comecei a pensar nisso aí, teve um dia antes de. Uma, é, um dia antes de eu ir pro. Me apresentar no Paraná, ninguém sabia, mano. Dessa vez eu nem contei pra ninguém. Nem, eu, eu, eu não tinha de contato também, não. Contei pra ninguém. Só falei que eu ia voltar a jogar no Brasil. Meu pai, minha mãe sabia, e, meu, e minha, minha avó. E meus irmãos. Na madrugada, na madrugada de. Tipo assim, é, a apresentação era dia 6 de dezembro. Nunca me esqueço, mano. Você até me arrependo falando disso. Aí no dia 4, dia 4 pro dia 5, eu ia com a minha mãe. Não, ia sozinho, ia ficar no hotel para descansar domingo e chegar segunda-feira bem inteira, vai fazer um monte de teste físico, tinha que chegar bem. Fisicamente estava muito bem, mano, mas mentalmente estava destruído, mano. Aí nessa, nessa, nesse dia 4, eu lembro que eu saí com uma amiga minha que tá na Galícia, saí para comer um bagulho. Depois eu fui na casa de uma mulher que eu, que eu considero como mãe, fiquei lá até uma hora da manhã, mano. Trocando ideia, trocando ideia, conversando, conversando, porque eu tipo odeio despedida, você sabe, mano, eu dei despedida. Aí, mano, eu não sei, tipo, eu tava muito nervoso esse dia, muito nervoso, muito nervoso. Aí ela falou, mano, ela, tipo, rezando na minha frente, vai embora pra casa, fica de boa, se quiser dormir aí. Eu falei, não, vou, pra... vou embora pra casa, mano. <laughs> tipo assim, eu, eu, eu não, não me lembro tudo desse dia, mano. Porque eu tava muito nervoso, mano. É, eu, lembro que, eu lembro que eu tava me tremendo muito, que eu tava indo pra casa, mano. Eu tava, tipo, eu lembro do caminho pra casa. Minha mãe e meu pai mandando muita mensagem pra mim, mano. Do nada, eu lembro que eu tava no meio de uma favela, mano, num baile funk, mano. Lotado de gente, mano. É, mas aí você tá metendo louco, né? Juro mano? por Deus, amém? Juro por Deus, juro por Deus. Lotado, lotado. Aí, mano, tipo, só, tava sozinho, sem camiseta, sozinho. Do assim, nada tava... acordou no baile funk. Não, tipo, eu não lembro, você eu, tá eu, não lembra. Eu, eu não lembro do caminho. Não lembro do, do caminho que eu fiz, tipo. Que eu cortei o caminho indo pra minha casa, pra. Você alterando o caminho é, pra chegar. Isso até eu local. acho que é por conta do Zé mano. Que eu tava muito nervoso, mano. Você muito teve nervoso. Um e sempre, é. E sempre quando eu fico. Desde criança, tipo assim. Sempre quando eu ficava nervoso, eu ficava fora de cima. Tipo, fazia coisa, ficava fora de cima, fora de cima, sabe o que tá fazendo. Parei na favela. Aí, beleza, sem camiseta, tudo, mano. E aí eu lembro, tipo, um, mano, um maluqueirão me olhando. Negãozão, ia eu fortão também, sem camiseta, mano. Fumando um baseado desse tamanho, me olhando. Eu falei, ih, caralho, o que isso é que faltava? O que será que tá acontecendo? Eu tava sentindo um bagulho ruim, mano, esse dia, mano. E essa, essa tipo, essa minha amiga, essa minha amiga me falava, mano. Eu sonhei com você, evita entrar no lugar, tal, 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 tal. Eu falei, mano, que sonho, que, que se foda aqui, mano, sonho, caralho. Aí fui, nesse dia, cheguei nessa favela, tava ouvindo um som lá sozinho. Aí esse mano chegou e, em... mano, foi chegando perto de mim e falou, mano, eu preciso falar com você, mano, não aguento mais, tio. É... Eu jogava no. Mano, nem, nem, nem lembro o nome dele, acho que era Romário, Ronaldo, alguma coisa assim, mano. Um de todo quebrado, tudo fodido, mano. Eu trabalho aqui, tal, tal, tal. Eu sou, sou o responsável aqui pela da favela. É... Eu era igual você assim, mano. Fortãozão, negãozão, cheio de, cheio de dente na boca, gostava disso aqui. Eu joguei, joguei no São Paulo até meus 18 anos. É, e eu me vejo em você, mano. Eu, você tá perdido, mano. Eu, Olha que bagulho tá, é muito tá louco. Eu não conheço mano. você, mas tá perdido, mano. Eu sei o que tá acontecendo na sua vida pessoal. E você pode até acreditar que Que, que isso é mentira. Mas eu sonhei, eu sonhei com a morte e na morte eu vi, a você, vi a você, mano. Você é louco? Falei, caralho, que bagulho. Eu falei, mano, sério, tio? Mano, sério, mano, sério, negão. Vai embora pra casa, tio. Vai embora pra casa, isso aqui não é pra você, mano. Tipo, eu, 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 eu acredito, tipo, eu vi sua história, eu acredito que, mano, que você vai fazer de de mim, você não vai, não vai viver o que eu vivo. Vai embora daqui, isso aqui não é pra você. Olha como as pessoas estão olhando pra nós, olhando pra você, vai embora, mano. Eu sou com tal, tal, tal coisa, eu sei que tá passando, eu sei que vai ser difícil, mas você vai superar, você vai dar volta por cima e eu torço por você. Nem, mano, eu nunca chega pra galera com é você. Você é louco, até me arrepiei. Mano, embora meu... muito forte. Eu embora. Eu, eu lembro, tipo, que eu cheguei, eu cheguei em casa. É, nesse dia eu briguei com meu pai, mano Antes de ir Briguei, fui com meu pai Porque tava todo mundo preocupado comigo, mano Tipo, eu sei que tipo, eu sou meio doidinho assim e tal e, e meus pais se preocupam muito comigo Então meu pai, minha, meu pai tava mandando mensagem pra mim E tinha rastreado no meu carro Não sabia que tava, meu carro tava sendo rastreado Meu pai, tipo, tinha um aplicativo da cartilha no carro E, tipo, ele ia não, não respondendo E meu carro no meio de uma favela Ele viu uma loucura no meio da favela ele já tava vindo atrás de mim, mano Você é louco Bom, fui pra casa, mano Quando eu fui pra casa, esse mano... Que tava falando comigo, tava na minha casa. Tipo. tipo, meu pai tava saindo com o carro e ele tava com o carro dele parado, conversando com meus pais. Aí eu briguei com meu pai, fui pra caralho e arrumei minhas coisas, tava tudo arrumado já. Bum, Fui pro. pro. pra rodoviária. É... Aí fui com a minha mãe, minha mãe não era pra mim, foi comigo, preocupada, nós pegou o hotel, comemos no shopping no shopping lá Curitiba. Minha mãe, mano, tipo, todo mundo chegando com o empresário no clube e eu chegando com a minha mãe, parecendo uma criancinha. Aí minha mãe conheceu o clube e tudo. Aí eu lembro, tipo, mano, eu falei, mãe, é... nunca mais vou te dar problema e dessa vez nada vai me atrapalhar, vou dar a volta por cima. Pode ir embora, pode ir embora tranquilo que eu não vou fazer besteira, não vou, não vou sair, não vou sumir. Pode ficar tranquilo que dessa vez não, não vai ter problema comigo, mano. Aí desde então que eu falei, mano, as coisas, tipo, o meu passado, eu era muito frustrado, mano. De, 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 pelo jeito que eu saí do Corinthians, pelo jeito que eu tipo, das <laughs> coisas aconteceram comigo, era. Talvez eu fui superar isso, agora que eu comecei a fazer acompanhamento com o psicólogo, mano. E pelo jeito que as coisas foram acontecendo no Paraná, as coisas, a, do jeito que a torcida me tratou. E eu prometi isso pra minha mãe e, e eu falei, mãe, pode ficar tranquilo, que o primeiro jogo... Eu falei pra minha mãe, não tava falando com meu pai, ainda eu falei, mãe, mãe, não importa o que acontecer aqui dentro do clube, é, as dificuldades, mas a estreia contra o Atlético Paranaense, eu vou jogar, não importa o que aconteça. Aí, tipo, eu comecei... É... Jogou de titular? É, joguei. Tipo, comecei os treinos pra temporada, mano. Eu, mano, tipo, nunca senti, nunca senti tanta felicidade na minha vida, tipo. De poder jogar. De jogar futebol, tipo, mano, nem tava Faz mais por. É, nem tava mais por dinheiro, nem tava mais por. Eu nunca fui ligado a fama, nem postar coisas no Instagram, nada, mano. meu negócio é eu comigo mesmo, eu ficar no meu canto. E aí treinando, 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 caí pra reserva. Pra um parceirão meu, aquele, ele até foi embora agora. Zagueirão, mano. Só que, tipo, não querendo tomar o lugar das pessoas que tinha tomado o meu, mas eu sabia que alguma coisa falava para mim, mano, que eu ia jogar esse crédito é Eu acreditava muito nisso, mano. Eu tinha, colocado, eu tinha colocado até contagem regressiva, mano. E eu falar isso pra todo mundo, pros moleques que eram mais próximos de mim. Mano, eu vou jogar, vou jogar, vou jogar. Um dia antes do jogo, mano, o, o diretor chegou em mim e falou que o zagueiro não tinha. tinha não conseguiu escrever ele. Quem ia jogar ia ser eu. Top, aí, o, treinador, o treinador veio falar comigo, mano. É, lembra que a gente conversou tudo, eu quero que você esteja tranquilo falei, professor, é, lembra a primeira conversa que eu tive com você, eu falei que se fosse para jogar um minuto, se fosse para jogar cinco minutos, se fosse para carregar a bola, eu vim aqui para ajudar e eu prometi para mim mesmo, para minha, minha mãe e pro meu pai, que eu ia jogar esse jogo que eu ia jogar esse jogo titular então isso está acontecendo é por acaso, com todo respeito aos meus, meus companheiros, são meus parceiros, mas eu merecia jogar esse jogo titular por tudo que eu passei e por tudo que eu vinha passando Top. resumindo, foi o melhor do jogo Forte demais, velho. Você é bom, você joga Sim. muito, velho. Não é porque eu sou seu amigo, não, gosto muito de você. E, mano, o Bruno perguntou aqui se você vai estar de titular aqui no, no jogo que vai ter aqui em São Paulo. Quanto, contra quem vai ser? Não, eu não sei, porque agora vai mudar muita coisa, né? É, acho que muito jogador vai embora. É, acho que provavelmente deve trocar de, de diretoria, não sei, deve trocar treinador. Vai chegar treinador novo. Vai chegar jogador novo eu na minha cabeça prometi de novo para mim dessa vez eu prometi para mim mesmo de não questão tipo de eu, eu acho que hoje para tudo que a gente qualquer profissão qualquer coisa de fazer tem que estar com a mente muito boa mano sim eu coloquei na minha cabeça que eu tenho tem que ser um bom filho um bom irmão um bom amigo se eu tiver com essas três coisas mano o resto vai O resto vai eu vou estar com a mente boa então eu vou ser um bom, um bom atleta um bom jogador mano então a apresentação tá marcada agora pra segunda-feira, dia 14. E aí, tipo, já, é... já tem que esquecer das coisas que eu fiz até então, porque eu não construí isso aqui, mano. No futebol, eu construí isso aqui. Até então, eu considero ainda que eu não sou ninguém. Mas mais que as pessoas. Eu não vejo, tipo, quando eu falo isso que eu não vejo, eu não vejo, tipo, nada de elogio, nada de crítica, nada. Até então, as pessoas que me falam. É, tipo, mano, fala, você era o queridinho do Tite, caralho. É... Pode ver, hoje, tipo, hoje eu tenho noção da proporção que aquilo tipo, aconteceu. Eu lembro que, tipo assim, o Titi me ligou pra treinar no Morumbi, era um treino aberto. É, treino aberto, isso. Mano, fui, fui de metrôzinho, cheguei no Morumbi. Não, não tinha nem no em Guarulhos. Foi. Peguei metrôzinho, os caras pagaram. Falei, não, eu vou de metrô, tio. Fui de metrô, tudo, cheguei lá, de, mano, cheguei todo maloqueiro, todo cabelo bagunçado, cansado. Era no. Esqueci o nome do hotel em Guarulhos, mano. Hotel Marriott, Marriott. Perto do aeroporto. A, a, a seleção tava lá. Mas na minha cabeça tava bem Eu falei, caralho, mano. Dessa vez só sou eu, mano. Eu vou chegar, vai estar lotado. Quem te ligou? Mano, na verdade foi assim. Tinha treinado, de... tava no profissional nessa época. Tava... Acabava... Acabava o treino. Tinha vez que quando meu pai dava, meu pai me buscava. Eu pegava minhas coisas. Pegava carona é... com o Luciano, que tá no São Paulo hoje. Ele me deixava no metrô. É... O Arana, de vez em quando. Mano, jogo... vários jogadores me davam carona pro metrô, mano. Que era caminho. Na estação Carrão. Não, mas pra ir pra seleção. Quem foi que te ligou? Aí, voltando... Voltando, voltando com meu fone de ouvido, eu não atendo o número desconhecido, mano. Não atendo, me ligou uma. Desliguei. Me ligou. Mano, e que bagulho louco? No, no, no metrô, para ver o que era é pra acontecer. No metrô não tem sinal, mano. Sim. Me ligou duas, não atendi. Me ligou terceira, não atendi. Eu falei, caralho, mano. Eu não tô devendo ninguém, mano. <laughs> nenhum cartão de crédito que eu tenho, mano. Minhas contas tudo paga, mano. Minha mãe que minhas coisas. Quem tá me ligando, tio? Ah, vou atender. Eu ligou. Eu falei, cara. Quem é? <laughs> Boa tarde, Frank, tudo bem? É a Aless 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 Alessandra aqui, é... tô desesperado querendo falar com você, você não responde WhatsApp. É... o WhatsApp, o Tite quer que você é, complete o treino da seleção lá no Morumbi, treino aberto, onde você tá? Você precisa voltar agora, é... você precisa estar em tal lugar, tal lugar. Você é louco, mano. Se falei... tremeu todo? Falei, não. falei, Alessandra Ale mesmo, você tá falando sério? sério? Falei, mas eu tô no metrô, como eu vou fazer pra voltar? Aí ele falou, não, pega um... um... Pega, volta pra estação Carrão, pede o um Uber até o hotel... E a gente paga. Não, você é, é, paga, a gente reembolsa. Falei, Alessandro, o problema é que eu tô sem dinheiro. <laughs> Ele falou, não, não, chega lá no hotel, vai ter alguém te esperando lá fora. Aí fui lá, voltei pra estação Carrão. Mano, morto. Tava muito cansado. Tinha, era o último, tipo, a gente treinou sábado de manhã. E era ser folga, porque ia ter jogo. Peguei o meu Uberzinho, cheguei no hotel da, da, da seleção, lotado de torcedor. Falei, meu Deus do céu, mano. Eu tenho que treinar bem. Lotado, me... as pessoas acham, mas Gil, Gil, é o Willian. Aí não, é do Coito Frank, não sei o quê. Eu, de cabeça baixa, passei. <laughs> é Gil, não, não é o Willian, aí é foda. Aí eu passei, pum, aí o cara, mano, você vai ficar no quarto do Daniel Alves, ele tá descendo aqui, ele vai te dar a chave. Que ele, ele vai ser. Ele foi suspenso, vai ficar no quarto dele. Falei, caralho, eu vou ver o Daniel Alves, tio. <laughs> do nada. Mano, eu todo maluqueiro, todo malambento O roupeiro tava. Tava. sei lá que que ele tava fazendo deu a roupa. Daniel, Daniel Alves é, chega. E é tio, firmeza? Tô indo embora aí, cuida do meu quarto, hein. Deixei, deixei uns presentinhos lá pra você. Falei, mano, tomara que me deu uma chuteira, imagina toda fudida, toda rasgada. <laughs> aí o roupeiro, o roupeiro porque parece o ropeiro da seleção profissional, eu já, eu já conheci ele porque ele, eu tinha pegado a seleção na base. Então eu já sabia quem era ele. Ele me tratou super bem, me deu a roupa, já sabia meu número, minhas camisas que eu gostava. Desenrolado. Fui pro quarto. Aí, tipo assim, cheguei lá, era duas horas da tarde. O café da tarde era três e meia, mano. Aí subi pro hotel, ali ó, três e meia o lanche, desce pro lanche, e depois logo o lanche já é o vídeo. Mano, eu morrendo de fome, Caio. Morrendo de fome, morrendo de fome, mano. morrendo de fome. Cheguei pro quarto, <laughs> velho lá. Viu? Thiago Silva, Casimiro, nas portas, o no homem, Casimiro, Neymar com puta de um som, mano. Puta de um som, mano. Parece que era um paredão. do Dudu do, do Palmeiras tava, quem mais? Ah, porrada de jogador. O Diego do Flamengo tava, o Alisson, o Ederson, Marcelo. Nossa, o Marcelo também é ícone. Gil tava, Gil tava, o Fagner tava. Renato Augusto tava, eu falei, mano, tomara que os caras lembrem de quem sou eu, né, mano, o Ju sabia que era eu já, tomara que os caras lembrem de mim, faz tempo que eu não via o o Renato Augusto, que quando eu, tipo quando eu treinei com ele, eu tinha 15 anos, eu já tava com 20 já tava com 19 tinha mudado muito, mano aí, mano, eu fui pro quarto e o Fagner também tava treinando com o Fagner direto falei, mano, tomara que alguém cola em mim e fica comigo, mano, que eu não vou saber nem não vou tomar café, mano, não vou tomar café da tarde vou descer direto pro ônibus, mano Aí eu liguei, liguei, não sei pra quem eu liguei, mano. Falei, mano, tá acontecendo tal, tal coisa, mano. O que que eu faço? Lembro que a pessoa falou, mano, come, vai comer, fazer o que? Tá aí já, come. Mano, eu respirei fundo. Desceu em choque dos caras. Cara, era no corredor, lá. mano, era no corredor. <laughs> eu encontro logo o Renato Augusto com o Diego Souza. Caralho, Gilzinho, o que tá acontecendo? Que hormônio que você tomou está enorme. Olha lá lá, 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 esse moleque mostrou uma foto. Olha o tamanho desse moleque, qual o tamanho que ele tá, que não sei o que. Eu falei, puta, pelo menos eu um, um pelo menos. Aí o Diego Souza veio falar comigo, tudo. Falei, cara, o Diego Souza, mano, era fãzaço dele. Aí, bom, já saiu o Gil. Aí saiu o Diego do Flamengo, saiu o Marcelo, aí todo mundo comentou de boa. Aí saiu o Dudu. Aí o Dudu, mano, muito parceiro, mano. Colei nele. Aí colei no Miranda também, no São Paulo, colei nele. Aí beleza, é, vídeo. Só eu, mano. Não sabia nem onde sentar, mano. Aí, tipo, eu sentava nos lugares, sentava, tipo, você tava vendo cadeiras, todo mundo, uh! tava no outro, uh! Aí, beleza. Não é porque? É pra te zoar? Pra zoar, porque era lugar de alguém, né, mano? Tem um lugar certo, de cada, tipo, tem um círculo assim, tem cada cadeira. Cada cadeira tem uma pessoa, mano. Não sabia disso. Não sabe, eu falei, caralho, mano. Aí firmeza, até tem o vídeo, foi para pro treino. O treino, tipo, assim, na Morumbi, lotado, tinha umas 21 uma pessoas, mano. E aí tinha muito torcedor de São Paulo, como é Morumbi, mano, e torcedor de São Paulo sabe, mano, tipo, já joguei bastante tempo contra São Paulo, já arrumei várias brigas ali em jogo. Você sabia, cara? Eu então tava vendo muito. Eu, o Gil, o Dudu, que. Ah, o Dudu era brincadeira, o Dudu pegava na bola e vaiava. Todo mundo do Corinthians. E eu tava muito cansado, mano. Eu tava aquecendo em frente à torcida. Eu cansado, mano. Cansado, exausto, mano. Com fome, que no caminho direito, não consegui comer. E ansioso, né? Tava com os caras no. Fui aquecer, tava direito. com a toda a véia. Caí de bunda no chão. A torcida toda. Ué? Mano, falei... não é meu dia. Não é meu dia. Aí, treinei, treinei pra caralho, mano. Treinei bem pra caralho. Aí, ah, amanhã você tem que voltar. Aí eu falei, tá bom, beleza, volto. Fui para Mano, saí do meio do, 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 do morumbi. Peguei minha coisa, peguei minha bolsa e botei debaixo da, da, na, nas costas, saí no meio do andando, mano. Falei, não é isso pra mim nem tudo. Aí beleza, mano. Fui pra casa, tudo. No outro dia, meus pais super felizes, eu nem aí, mano. Falei, mano, só um treino, nem aí. No outro dia, acho que era treino, não sei aonde que era o treino, acho que era o CT do Corinthians, que se acesso vou treinar lá. treinar com os caras, tudo. Aí eu falei, o quê? Se os caras quiserem que eu volte pro CT, pro, pro hotel, pra eu ir embora. Os caras vão fazer sacanagem comigo, mano. Acabar o treino, eu vou sair vazado daqui, mano. Você não queria nem ir. Nem pra lá. queria aqui. Que, que que queria mano. nem tirar foto, queria já ir embora. Me arrumei correndo tudo. Aí o Neymar me viu já com roupa roupa diferente já. Você acha que tá indo, Moleque, você acha que tá indo pra onde? Você vai pro hotel com a gente? Você vai jantar com a gente. O Neymar? Neymar. Ah, E aí, não deu uma tremida, não? Ah, Querendo de... não, homem, né? Mas tudo. essa era a segunda vez. A primeira foi com o Marquinhos. Que o Marquinhos se apresentou na cadeira. Então já tava mais tranquilo. Eu falei: os caras não iam se apresentar. Aí eu sozinho, mano, eu falei, meu Deus do céu, mano. De novo, mano. De novo, de novo, de novo. Aí cheguei, fiquei lá no hotel, jantei. Não sei o que pô, aconteceu, que todo mundo teve que sair rápido do. ir pro quarto rápido. Não tive que apresentar. Aí em vez de ir pro quarto, já bum, fui embora. professor, cadê você que tá acontecendo? Eu falei, professor, eu não era nem pra vir aqui. Os caras que foram pra eu vir tô indo embora. Se precisar de mim outro dia, é só mandar mensagem pro Alessandro que eu vou. Mas foi horrível. Eu tava em choque. E quando você se apresentou? Os cara louco? tipo assim, eu sou louco pro Racionais, mano. Louco, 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 louco. Sei todas as músicas de cor. Canto 24 horas. Aí, primeiro foi o moleque lá. Segundo foi o Marquinhos. Não, primeiro foi o Fagner, que era, era o Fagner. Fagner, acho que foi a primeira convocação dele, eu acho. Sério? Do, era do Fagner? Lançou tudo lá, rapidinho. Aí... É que ele foi é, novo Natan, é novo também, é novo. né? O Fagner é novo, é. É novo pra caralho. Aí foi o Nathan, que até parou de jogar futebol hoje. Aí o Marquinhos foi. Aí, ó. Fudeu, mano. Fudeu, Marquinhos mano. passou vergonha, não? Ah, não, tanto como eu, mano. Sério? Tanto como eu. Você travou? Cara... Ah, puta. Tem que falar o nome todo, hein? Não, acho que o Marquinhos falou alguma coisa. Falo pra ele, fala FAP ele falou o nome todo. Aí, boa noite, todo mundo. Boa noite. Aí eu falei, meu nome é Franklin Joseph Totico Omodjui. Mano, o cara tá com o prato pra cima. Né? <risos> nossa. <risos> nossa, o cara se jogou no chão. O Marcelo se jogou no chão. Aí nem não, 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 não. Começa de novo. Ah, boa noite todo mundo, boa noite aí. Meu nome é Franklin Joseph. jogo. Quero agradecer ao professor Tite. que. E pra falar a verdade, tipo assim, o meu, o meu sonho de criança era só tipo, jogar um jogo pelo Corinthians, mano. Mais nada. Né? Eu, tô, eu lembro que eu tinha feito teste no no, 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 no. no Santos e eu falei, não, eu tenho que jogar no Corinthians. Eu acho que. Eu lembro que... Meu tio, é irmão, é irmão da minha mãe, falava muito, mano. Você tem que jogar, se você for jogador, você tem que jogar no Corinthians. Isso ficou na minha cabeça de criança. Quando você fala uma coisa pra criança, você fica Sim, perturbado, é verdade, né, mano? verdade. É. Ficava perturbado, mano. É verdade. Aí, enfim, mano. Aí tal. É, quero agradecer tudo, porque até então eu nunca imaginei que ia chegar na seleção. Pra mim, tô surpreso de chegar até aqui. Os caras tudo dando risada, tudo aloprando. É, tá babando novo, não sei o quê. Aí eu falei, é, enfim, é isso. Quero agradecer todo mundo aqui e tal. E, tipo, o Neymar aqui na minha frente. O William. É, Gabriel Jesus Mano, todo mundo gravando só Mano, mano e Forte Só Monstro, eu, mano, em choque na minha cabeça Eu falando essas coisas, mano, eu vou cantar Racionais, show eu, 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 eu <laughs> de música inteira Comecei a cantar Ah, é, cantar música é Falei, música, tá bom, canta, eu comecei a cantar É música é, ou? Ou oh, piada, piada eu não sei, piada É, quando comecei, Nego Drama Entre sucesso e a lama, travei Esqueci a música inteira Nervoso, Porque, tipo, né? nervoso. busca se é música. Os caras, não, não, não. não tô, tô Mano, é a primeira música que me veio na minha cabeça. Hoje eu sou ladrão. Mano, aí, é, tipo, é, tipo assim, aí, eu não sei quem falou, falou assim, é... É, só podia ser do Corinthians. Tem até o vídeo. é todo mundo cantando, eu, Timão é o... Timão é Mano, deu uma bosta isso aí, mano. Tu... Deu uma bosta. Não pra mim, pro, pro jogador de outro time. Deu uma bosta isso aí, mano. Eu lembro que no meu... No, no, meu, no, meu, no, no meu... No meu Instagram da minha mãe, mano, sacanagem. Xingava muito eu, minha mãe, mano. Manda mensagem, mano. Muita mensagem, muita mensagem, muita mensagem. Sério, muito muita, hater? Mano, muito Por causa disso aí? Nessa época eu até eu ativo o Instagram da minha mãe, mano. Das... Mano, o que, que tem a ver, né, é, velho? Eu... Como pode? Cura, mano. Eu falo bastante, tipo assim, eu tento. Você sabe, eu tento ser mais oculto, oculto possível, mano. Única coisa, tipo, que não dá pra esconder, por exemplo, esse carro que eu tenho, todo mundo sabe que é meu. Mas, por exemplo, agora, quando eu sair daqui, ninguém vai saber onde eu tô, ninguém sabe onde eu moro, ninguém sabe o que eu vou fazer amanhã. É só quem é próximo de mim, sabe? O que, tipo, pra me achar é me perturbando. Me perturbando ou mandando mensagem pra minha mãe. Ou pros meus irmãos. Preciso pegar o telefone da sua é, mãe, porque assim dela não tem, não. Só assim pra me achar. Ô, oh, a Melissa Gregório. Ah, essa é minha coach. Se for o que eu tô pensando, não acho que não é, mano. Melissa Gregório ela falou: cara, fico muito feliz de ver o Franklin, e mesmo. saber que o Franklin está bem. Estudei com ele no Adventista, ah, não. escola de boy ricos e brancos. É. os únicos pretos da escola era, era a gente e ela. Abraço, no zica. Topo. mano. Nós Beijão era pra muito. você, Melissa. Obrigado por estar acompanhando. Mas, nice, é, mano, só, só uma coisa, galera: é muito importante que vocês se inscrevam no canal. Pra ajudar a gente, vai demorar um segundo e, e pra gente vai fazer muita diferença. Então dá o like lá, coloca, clica no sininho. É muito clichê falar isso, né? Eu preciso inventar é. outra coisa. Mas clica no sininho, dá o like se inscreve lá pra ajudar a gente a atingir mais pessoas, trazer mais resultados, beleza? Por favor. É... Da Melissa, você ia falar. Mil grau, mano. Mano, mas ela, tipo, acha que ela sofreu mais preconceito do que eu, mano. Sério? É, mano, porque quando joga boss é rapidinho, né, mano? Ah, você jogou bola lá, né? Ah, não, não, você tava na adventista, mano. Aí da escola inteira, eu e ela de preto só, mano. <coughs> e tipo assim, dava pra ver que as pessoas eram diferentes. Mas eu era, eu era careca, mas ela tinha o cabelo, tipo, parece com o assim, mano. As minas não dava com ela, tipo, era uma ou duas minas, tá ligado? Não... O bagulho de fazer grupo não fazia, ficava fazendo piadinha de eu e dela. Que bagulho louco, louco né, mano? mano. Nem tinha, tá vendo? Eu tinha até esquecido desse bagulho aí, mano. Ela, mandou... ela ficou feliz de te ver bem, Rica. mano. Da nunca hora. mais vi ela, mano. Nunca mais vi ela, mano. Aí, Melissa, aparece. Não some, não, essa hein? daí ideia é que você fazia, chorar? Não, não, não. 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 Quando eu comecei a é, virar louco mesmo, foi quando eu entrei na escola pública. E eu, mano, nossa, tô muito bomba na escola. Nossa, nossa já, cortava já cabelo. cabelo essa na tia, que eu falei, cortava, cortei o cabelo na dela. Thierry, desculpa. Que louco, Cortei mano. o cabelo dela, jogava água na cara, ela jogava em mim de volta. Tudo sadio, mano. Tudo sadio. Tudo sadinho. Um sacaneava o outro. Depois nós né, e... né, voltava junto. Voltava, voltava, tá deixava lá na bem. casa, tudo bom. Já era, tudo Só tudo pra tumultar tudo. com os professores. Mano, que da hora, né, velho? Poder revertir. Ó, oh, maior pessoas. que bagulho louco. Eu fazia essas loucuras aí, mas nenhum professor, mano, é... Me odiava. Todo gostava de mim. Por que você acha? Mano, tipo assim, eu aloprava, mas quando era coisa séria, você tava na cadeira, na primeira cadeira eu ficava quieto. Aí aqui, os povo que os povos que tumultavam como falava você era, era inteligente, estudioso? Mano, tipo assim, eu acho que eu era inteligente, mas como eu jogava... Uma coisa que ficou marcou bastante, que eu falei, não vou estudar mais, mano. Quando eu tava na Adventista, não tava dando, batendo mais os horários, mano. A, a diretora falou assim, ou você vai ter que escolher o futebol ou você vai ter que estudar. Eu falei, então me desculpa, eu vou sair da escola e vou jogar futebol. Aí quando eu cheguei na, na escola pública, eu me perdi um pouco nisso, mano. Mas tipo, eu tenho, sempre tive curiosidade de aprender, mano. Sempre tive, sempre tive curiosidade de aprender, mas, tipo assim, não dava muito tempo, mano. Tipo, eu sempre chegava cansado, mas me esforçava muito. Tipo assim, eu treinava de manhã na base, de tarde no profissional, saía correndo e ia pra escola, mano. Tipo, eu tinha feito um combinado com, com o diretor que eu podia, tipo, não importava hora, eu podia entrar na escola. Então, tinha vezes que eu chegava às 9 horas na escola e pegava duas aulas, mano. É porque você não chegava atrasado porque queria, chegava atrasado porque tinha necessidade. E eu ia, assim, eu podia muito bem, eu tô cansado novo Eu ia, mano. E os professores via meu esforço, mano. Tinha nota boa ou não? Ah, tinha porque ó, a menina que tá, a Alicia a Alicia fazia tudo pra mim. Um monte de mina fazia um monte de coisa pra mim, mas ajudava muito, muito, muito parceiro fazer muita coisa pra mim. Porque não tinha tempo, só viajava, mano. Eu tinha, o tempo que eu tinha era pra dormir. Então ó, muita pessoa me ajudou, mano. Ó, o André Moura. Meu personal. Mandou aqui, meu zagueiro é monstro demais. Meu zagueiro é monstro demais, feliz em ver ele bem. Ai, um ó, abraço, André. Posso, é Merchan que fala, né? Merchan? Merchan. O Neto fala. Pode falar, pode fazer o que você quiser aqui. Pra quem quer melhorar a saúde física, né? Mental. essa câmera aqui, ó. Essa câmera. É. Faz um projetinho, faz, faz um faz projetinho um... né? Um projetinho, né? Quem tem dor no joelho, né? Dor na, nas dobras, né? E quer um cara qualificado, profissional, procurar André Moura. da academia Treino, lá na quebrada lá. Tudo nosso. Vai ter uma semana de graça aí. Ah, Falando isso? que isso aqui pelo podcast, como que é a palavra em inglês. Podcast. Que isso, hein? <risos> <risos> Ai, meu Deus. É isso aí, rapaziada. Vamos, vamos lá dar uma moral pro André Moura também, certo? Quem precisar do serviço dele já contrate. Meu pai fez uma pergunta aqui. Depois que ele se tornou jogador profissional, qual foi a primeira coisa que ele fez com o primeiro salário salário de profissional? Quem? Meu pai. Meu pai perguntou. Depois que ele se tornou profissional, jogador profissional, qual foi a primeira coisa que ele fez com o primeiro salário de profissional? Tipo um salário. Acho que ele quis dizer com um salário bom, tá ligado? Primeira, primeira coisa, que coisa que você fez. fez com dinheiro? O que eu fiz mesmo Eu não posso falar. que ninguém sabe? Mas é. Prim... Quando, eu, quando eu assinei o primeiro, o primeiro contrato profissional e. e... É, o primeiro dinheiro grande. Dinheiro que você grande, viu, é. Dei minha mãe. Deu pra ela? Minha mãe. Quantos anos era? Você tinha? Assinei profissional que tinha 15 anos. Peguei. mãe, eu só quero que chegue em casa. Lembra? Eu gosto de batata frita. Como batata frita sair, o resto para pegar você. Eu nem quero. Nem, nem, nem lembro o valor, nem... nem chegou na minha conta. Aí pai tá respondido ele deu para mãe dele hein? E me fala uma coisa, dentro do futebol você tem algum ídolo máximo que você fala esse cara? Mano, eu tenho um ídolo Ídolo é... não, ídolo não. Não, não. não. acho que é palavra muito forte, mas tem pessoas que eu me espero não, não, tipo, acho como inspiração pelo que é jogando e também pela personalidade. Eu, tipo, gosto muito do Gil, gosto muito do Marquinhos, gosto muito do Thiago Silva. Gosto muito do João Vitor, que tá jogando agora no Corinthians, que é meu parceiro. É... De personalidade, as pessoas podem até falar que eu sou louco, mas de personalidade, de força de vontade, eu nunca vi até hoje, mano. É... Pode ser qualquer jogo, mano. Jogo dentro, fora de casa, sem torcer com a torcida, é a vontade que o Felipe Melo tem de jogar futebol, mano. Felipe Melo. É. Mesmo milionário, você pode ver. Dificilmente você vê alguém. Pode falar que ele é louco, que ele é estúpido, mas dificilmente você vê alguém falando que, ah, não gosta de treinar, ou não correu no jogo. Ele é raçudo, é, o jogo mano, inteiro, acho que quanto, né? É, mano, e acho que quanto mais dinheiro você ganha, mais você deixa de fazer as coisas que você fazia antes, mano. Se você entrar na zona de conforto. Zona né? de conforto. E acho que é muito difícil quando você é... Acho que o patamar dele pode falar milionário, né? Então, acho ah, que ele, já ganhou é... dinheiro. ele, ele não mano. deixou isso entrar na deixou... cabeça dele nem afetar isso ele. Isso é mais difícil pra tudo, seja vocês aqui, imagina. Vocês acabaram de começar o podcast, segundo isso. Segundo. Problema. Aí começa a crescer, daqui a pouco com um monte de visualização. Aí vocês... um, um outro começa a chegar atrasado, para de divulgar do jeito que vocês divulgam, porque tá entrando dinheiro. Porque é muito mais fácil você ralar quando não tem dinheiro. Verdade. Quando tem dinheiro, você vai ficar, ah, não preciso mais disso, não preciso mais aquilo. É, é, é um exercício é diário isso, diário, né? Mano. De você conseguir Sim. se. Mas você tem que sempre sair da sua zona de conforto, é. sempre. Senão você fica muito acomodado, você é. não acha? É. Eu tava refletindo sobre isso ontem, sabia? Zona de conforto, é um, não, mas uma tipo, Mano, por simples. exemplo, ó, é... o que eu converso bastante com a minha psicóloga, o meu, é, eu acho que a gente demora muito tempo pra construir uma coisa boa. Muito tempo, você rala 10, 30 anos pra fazer uma coisa boa pra você, ou seja, pra sua família, mas pra estragar, mano, é um segundo. É, mano. Às vezes por ah, você, tipo, ficou desligado, por vezes você, mano, deixou alguma coisa, tipo, te balançar e você estraga tudo, mano. Você vai demorar mais 30 anos pra, pra conquistar tudo que você perdeu. Então hoje, tipo assim, eu, eu acho que muita coisa eu deixei de conquistar por medo. Tinha muito medo. <laughs> medo do quê? De errar? Não, medo de errar, tipo assim, ah, mano, ah, que, as, que as pessoas pensar, não, mas tipo inseguro. assim, é inseguro, mano. Inseguro. Inseguro, uma fase, tipo, uns dois anos da minha vida, eu tinha medo de jogar futebol, mano. Ele sabia que ele, ele era capaz mesmo, Mas tinha medo, medo, mano. Medo. O medo fez eu perder muita coisa, mano. Muita coisa, muita coisa, muita coisa. hoje, graças a Deus, mano, graças a Deus. Você se libertou que... me do me medo, de Me libertei hoje em do dia. medo, mano. Me libertei da ansiedade, eu era muito ansioso. Você lembra o tanto de doce que eu comi lá? o açaí. Eu comi uma barca enorme sozinho, mano. Aí eu comia, ficava lá, tipo, mais cinco horas, uma... caiu com vou vou comer no dia que nós saiu eu vi ele quebrando um açaizão. Mesmo, é, ali, não foi dois aquele dia, mano. Então, tipo assim, eu acho que hoje, eu não acreditava nisso, mano. Eu acho que hoje tudo quem guia é sua mente, mano. Então você não pode deixar é, se levar por elogio, ou por dinheiro ou por fama. É, você tem que ser você, independente de tudo, mano. E acho que falta bastante isso para as pessoas, né, mano? Você vê muita pessoa cresceu com você. Não sei se vocês têm amigos que, que, sei lá, ficou famoso demais, dinheiro demais. E, mano, não troca nem ideia, chega no hoje, então Comigo, isso, graças a Deus que isso não acontece, porque. Quero que se for todo mundo, responda. Pode ser a pessoa mais famosa <laughs> que tem. Se eu não quiser responder, não respondo. Para me tocar ganha né, dela. É isso aí, então. mano, você é forte para essas coisas. Uh, mano, tem duas pessoas aqui que tá mandando. Marcos Leandro mandou fala sobre jogar no Paraná Clube e o Felipe falou sobre o Paraná também. Mano, é que eu falava, essa história do Paraná foi foda. Tipo, eu já tava. Tipo, acho que pra mim tudo eu acho que isso aí tinha que acontecer. Isso aí aconteceu na favela, o cara falou pra mim. É, eu tava um processo. treinando, né? Um eu tava treinando na favela, eu já tava desacreditado já, mano. Tudo todo time que aparecia no... mano, minha. minha... Ah, o meu coração sempre foi jogar no Brasil, mano Nunca tive vontade, tipo, ah, mãe Tipo, ah, quero jogar em tal país Nunca, mano nunca. Só quando aconteceu o episódio É, você... episódio E me... super me arrependo, mano O que eu sofri psicologicamente, mano Ninguém... Enfim, e aí, mano, eu estava desacreditado Eu fui, mano, pra ninguém... É, eu nunca, nunca falei isso pra ninguém eu fui fazer teste, mano, num time aqui de São Paulo Que nem divisão time tinha, mano E disputava as últimas das últimas, mano Fui fazer teste, mano eu saí de casa, acho que era tipo três e meia da manhã. Dirigi não sei quanto três horas. Cheguei lá, treinei, mano. Treinei pra caralho. Voltei. Tava sem dinheiro, peguei dinheiro emprestado, mano. Pra botar gasolina, pagar pedágio. Fui no segundo dia tal. Não passei no teste, mano. Falei, caralho, mano, passei todo esse time. Vim pra esse time. Mano, treinei pra caramba, mano. Tô... Mano, eu tipo, os caras tiraram a camiseta. Eu lembro que os caras estavam falando de tudo pra eu ir mal, mano. Só que tudo que os caras faziam ia bem. Faz, fez meu, meu, meu corpo por de gordura, era melhor do que os caras que tava treinando lá há três meses, mano. Tava com BFS. É, acho. fui fazer teste físico melhor, fazer uns negócios melhor. Aí, tipo, acho que não tenho muita desculpa, mano. E se mexeu muito comigo, mas mesmo assim eu deixava de treinar. Falei, mano, é possível, mano. Eu vou falar, mãe, eu vou parar, eu acho que já, já era, mano. Eu vou parar. É porque não era a hora, mesmo Não era, não vou parar, mas já era, tipo, já era. Eu falava, mano, deu não quero mais. Mas aí, tipo, problemas, tipo, termino de relacionamento, sem dinheiro, é, meu carro só quebrava. Enfim, aí beleza, treinando na favela lá, mano. Aí, tipo, tudo dava errado, todo o time tava errado, mano. Aí um cara falou, mano, vou. Tem um cara que quer te levar pro Paraná, mano. Eu falei, Paraná? Não é possível. Na situação que eu tô, o Paraná vai querer, não. Não é possível. Eu nem liguei. Falei, não, né, mais um conto de história. Aí continuou treinando, o cara pegou meu número. Aí beleza, o cara, mano, vai dar certo, mano. Vai dar certo. Aí eu tô nem ligando. Sabe quando você nem liga? Mano, aí. Eu, Treinando, já tava desacreditado já, mano. eu lavando louça em casa, meus irmãos já não ficavam mais em casa, meus irmãos, tipo, uns jogam na UDAX, outros também jogam nacional, não ficavam em casa, meus pais trabalham e ficava só sozinhos, mano. O dia inteiro sozinho. Os três são jogadores, né? Os três. Graças a Deus. E aí, lavando louça, meu telefone toque. Não tenho telefone, é desconhecido. Eu falei, mas dessa vez eu vou atender, tio. Vai que é o Tite. Né? Vai, <laughs> é, vai, vai. Atendi, o um mano, ele pegou e falou assim: o empresário, meu empresário. E aí? Vamos Paraná? Já acertei tudo. Vai ganhar tanto, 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 vai fazer isso, tanto, tanto. Falei, que? quê? Tô lá. mas tá pronta já. Não, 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 não. A apresentação é só dia 6. Falei, mano, caralho, eu vou Paraná, mano. Aí já comecei, mano. Falei, vou botar no YouTube pra ver uns vídeos, né, mano? Aí via, tipo, a, a torcida do Paraná gritando. Falei, caralho, é esse time, mano. É esse time que eu vou. <laughs> eu vou mudar a minha vida. Aí todo dia eu acordava e me falava no espelho, mano. Eu sou foda. Todo dia, todo dia, até hoje eu acordo. A fala, olha a primeira coisa que eu faço: primeiro oro. Vou pro espelho, molho a cara e falei eu sou foda. Todos os dias. Eu comecei a fazer todos os dias. Ela acreditava, mano, tipo assim, que eu ia, tipo, que o Paraná, tipo, que eu tinha assinado, eu tinha assinado pré-contrato lá, tipo, falei, não acredito, mano. Não acredito, não acredito. Até então que a ficha foi caindo aos poucos, mano. Aos poucos. eu só fui entender mesmo, tipo assim, que eu tava no Paraná no primeiro jogo, mano. Que nós foi jogar contra o Atlético Paranaense fora de casa. Eu lembro, tipo, tem até uma foto no Instagram. vou até mostrar aqui, ó. Fizeram uma quadro, um quadro dessa foto para mim. dá pra ver, será? Sim, raça muito pra tom. caralho. É. Eu lembro de que eu tirei essa bola tipo assim. Eu acho que eu mesmo eu acreditava muito no potencial, mas eu precisava provar para mim mesmo e para as pessoas que tipo apostaram em mim, até tipo meus pais, meus amigos que tipo eu sou foda mesmo, mano. Então para mim tipo assim foi um jogo que eu vi, mano, que eu tô no game de novo, tio. que é, foi um jogo tipo é, meu mental tipo tava, tinha era muita coisa tipo ó, eu tava parado tudo dando errado, do nada fui pra um time. Eu coloquei, todo dia falando que ia jogar o um jogo, fui pro jogo, de titular. É, fazia muito tempo que eu não jogava com tanta torcida, tipo, ainda fora de casa. Tipo, eu tô acostumado, mas fazia muito tempo, é diferente quando joga, tipo, quarto domingo, você, você fica 12 anos no é né? E... num jogo super difícil, no gramado totalmente diferente, mano. Aí eu lembro que meio, tipo, mano, eu tava conversando muito, minha psicóloga, ela falava assim, ela falou assim, Franklin, é... Você tá preparado, que você tá preparado. A única coisa que você precisa ter pra você jogar bem esse jogo é você entrar no campo e você se sentir feliz, sentir com o lugar que você mais ama. Aí eu não me esqueço de uma cena, mano. Eu lembro que, tipo, nós aquecendo, o torcedores me xingando, e eu comecei a rir, mano. Aí eu falei, caralho, é hoje, mano. Eu tô no lugar Nossa, que eu tô... tá... Nossa, como é que ele ia tá? Fez sentido, Aí, mano, eu lembro que, tipo assim, o, o atacante, tipo, o, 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 alguém perdeu a bota, atacante colocou na frente, mano. Eu tava muito. Mano, não piscava esse jogo. Parecia que eu tinha usado o droga. Tava com o colo desse tamanho, mano. <laughs> Bufando. Mano, muito calor. O ataque colocou na frente, muito rápido, o cara, o jogador lá. Colocou na frente, mano. Bum, aí no carrinho, mano. Tipo, foi muito natural. Muita pessoa pode achar que é forçado, mas foi muito natural. Tipo, eu olhei pra torcida de vibrar. e vibrei, mano. Falei, caralho, tô de volta, mano. Aí foi indo, foi indo. Tipo, no próximo jogo de novo, de novo, de novo. Porque eu acho que eu sou muito. Eu sou muito sentimental, mano. Talvez isso é ruim e também tá a parte boa, né, mano? Então eu sou muito apegado, mano. Tipo assim, eu. Agora foram. eu tava falando com os, os moleques lá. É, eu, qualquer lugar que eu chego, é, seja qualquer coisa, mano, é, que eu vou levar a sério, eu gosto de ganhar, mano. É tipo, eu fico muito triste de perder, mano. Você é muito eu, competitivo? Muito, muito. Não é à toa, tipo assim, na época de base, é, sub-15, sub-17, acho que em dois anos nosso time perdeu 10 jogos em dois anos, de 70 jogos. Caralho! Tá ligado? Então, tipo assim, eu sempre, mano, sou acostumado a ganhar, mano. Competitivo. E, e é, eu falava assim, tipo assim, é... no Campeonato Paranaense, todo mundo tava vendo o Paraná como um patinho feio, mano. Ah, que ia cair pra segunda divisão, ah, que o jogador é ruim, ah, que é isso, que é aquilo, mano. E na minha cabeça, tipo, essas coisas não entrava mano. Eu falava para todo mundo, mano, nós chegamos aqui, tem um propósito, se a gente se juntar, se a gente acreditar, mano. A gente... E na minha cabeça a gente, pra mim, as pessoas falavam, não, favorito é tal é tal time. Não, mano, pra mim, se a, se a gente tá se dedicando, se a gente tá 100%, favorito é nós. Chute. Com certeza. Favorito é nós, mano. Não importa circunstância, não importa o dinheiro, não importa a roupa, a chuteira. Porque o bagulho se resolve lá dentro do campo, mano. Infelizmente, é... as coisas não deu certo. A gente, acho que teve 11 jogos, a gente perdeu 9, empatou um e ganhou outro. É... E, mano, tinha jogo assim, tipo, depois de jogo que eu, mano. Passava a noite toda chorando, mano, tipo, querendo fazer alguma coisa para ganhar, tipo assim, nem se compara, tipo, a dor de sofrimento que os torcedores tem com a mano, porque, tipo assim, eu fui cheguei no Paraná agora, mano, os torcedores torcem há 30, 50 anos, e ver, tipo assim, o time perdendo, é, ver, às vezes, tipo, faltando alguma coisa, ou achar que isso, achar aquilo, e o time só perdendo, perdendo, imagina como o torcedor fica. Sim. Tá ligado? Eu, eu sou torcedor também, tipo, a partir do momento que eu tô no clube, eu torço pelo clube também, eu não quero perder. Com certeza. Então isso mexia muito comigo, mano. Eu ficava, mano, eu perturbava, perturbava, a psicóloga 24 horas, mano. 24 horas, 24 horas de madrugada, ligando, ligando, como eu faço isso, como eu faço aquilo. Eu acordava cedo de lá no onde eu tava morando. É... Tinha tipo um lago, mano. Eu acordava todo dia 5 horas da manhã, não dormia, não dormia, tipo, não conseguia mais dormir. Todo dia eu dormia meia-noite, tomava o remédio, quando eu, dormia, eu tomava o remédio, eu acordava 5 horas da manhã, em ponto, mano, todo dia. É. Eu ia pro espelho ele falava, eu sou foda. Nem escovava o dente, pegava o fone de ouvido. E tipo, parece que não, às vezes, tipo, é no baburro pra ninguém se mano. Mas a única coisa que me aliviava que eu ficava mais, que eu tirava a ansiedade, eu ficava ouvindo as músicas do Kevin, mano. Sério? Mano, muito, até hoje, mano. Aí eu descia pro lago, com o fone de ouvido, desligava, desligava a internet, ficava lá, até 8 horas da manhã, olhando pro nada ouvindo me aí tirava tipo um pouco da minha tristeza que eu lembrava tipo que eu falo por exemplo talvez eu e você podia ter muitos mais, mais momentos bons tipo de sair para comer de eu dormir na sua casa né, jogar um videogame mas por conta que eu sou muito preguiçoso sou muito fechado gosto de ficar no meu canto a gente não viveu isso e é a mesma coisa dele tipo assim acho que dos moleques assim o primeiro que conheceu ele foi eu mano depois do Jabá aí eu apresentei ele pro Jabá o Jabá foi pro Vitinho aí foi indo conheceu os moleques só que a forma que eu conheci ele, mano. Tipo assim, ainda tinha sido campeão paulista. Tinha sido não. Eu tava completando, tava profissional, tava completando os treinos, o cara foi sido campeão. Aí os caras foi comemorar. Eu acabei. tenho essa camisa aí. Você tem? Sério? Tá sem assim, nada, até o Fagner assim não. Mano, não tenho nenhuma camisa guardada, mano. Nada, não guardo nada. Aí fomos lá pro lugar, tava tá, Aí doidão, mano, doidão de cabelo azul. Mano, se eu pegar você na meia esquerda. Eu acabo com você, negão. Falei, caralho, MC Kev, tio. Mano, sabe como eu era, mano, por, por música? Aí ele, não, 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 você vai embora pra minha casa, vai embora pra minha casa, vai embora pra minha casa. Enfim, não fui. Foi todo mundo menos você? Não, todo mundo. Não, tipo, só, tinha, só eu tinha visto ele. Aí ele foi embora, não fui. Aí no outro dia, acordei a mensagem dele no meu Instagram. Eu falei, caralho, MC Kev, mano. MC Kev, tio. Aí foi te considerar na casa de Molachica, na Vila Ed, eu acho. Uhum. Fui lá com o meu carrinho, tec-tec, tec-tec. Uhum. Aí falou, mano, não. jogador não pode ter esse carro, mano. Você é negão, tio, você tem que lançar uma nave. bicho era resenha, <laughs> né? Mas eu vou dirigir esse carro. Aí deu uma volta no golfão, tudo. Aí nós ficamos lá, conheci a mãe dele lá do Naval. Ela, é... tava, ela esteve com a gente recentemente agora, mano. Num, num aniversário do, da mulher de um amigo nosso, é? ela, ela encostou lá também. Calma aí, ela, mano. Aí, firmeza, mano. Aí, tipo, tal. Aí, trombava ele em alguns lugares, mano. Me chamava, mano, me chamava muito pra fazer as coisas. É que eu paguei, tipo, porque eu não consigo ver mais as coisas. Eu apaguei tudo, mano. Tipo, de conversa, assim, que deixava, deixava muito mal, mano. Aí, direto, tipo, eu, isso que eu, tipo, na, na morte dele, mano, na noite da morte dele, eu lembro que. Eu tava na Lituânia, mano. E. Tava acompanhado essa época ainda. Esse dia, tipo, nós tava muito triste, mano, porque tinha nada pra fazer, mano. Já tinha ido no shopping, tinha comprado roupa, tinha. Um frio da... frio do caralho, Desgraça. mano. Eu falei, mano, quer saber? Vamos ligar o celular e vamos dormir, mano. Mano, dormi, mano, uma coisa, acordei, cara. Acordei, acordei, tio. Fui ver, fui ver o celular. Meu irmãozinho, tipo. Me... Caralho, Didi. Eu falei pra você lá no, no dia do futebol lá, beneficente, que você não queria ir e você foi, era pra me levar porque eu queria tirar uma foto com o Kevin. Ele morreu, mano, que não sei o que lá, não sei o que lá. Ele morreu morreu. Eu falei, não é mentira. Aí vi no Instagram, é ah, pula de prédio. Aí falei, deve ser agora. Deve ter feito alguma uma coisa e a palhaçada dele. Aí fui vendo as notícias e falei, quê? Vou ligar pro jabá, liguei pro jabá. Mano, eu nunca me esqueço. Ele liguei li pro jabá no hospital chorando, mas tremendo todo. Negão, ele morreu mesmo. Mas não o falava, jabá é, tava no hospital? O Jabá tava jogando no Vasco. Ah, o bagulho e... foi no Rio, Puta, né? Puta, pode crer, Mas ele não gostou. fala pra ninguém, mano. Nada de celular, mano. Só chorava, tio. Treinei mal pra caralho esse dia, mano. Treinei mal pra caralho esse dia, fiquei uns dois dias treinando mal, mano. Tava pra caralho. Aí depois, chão foi, foi caindo. Tipo, da. É... Até hoje ninguém sabe da 100% da verdade, eu acho, né, mano? Só quem tava lá. Do, de que, que, do realmente que realmente aconteceu, aconteceu né, mano? Não tem como, como saber. Como quem, estamos, quem não né? tava lá, tipo, no, no quarto. Ninguém sabe o que aconteceu, mano. Qual foi a brisa que ele teve. Tipo assim, eu acho que. É. Não digo que ele era louco, mas ele era uma pessoa muito feliz, mano. Ele era louco. Com ah, toda sei, a certeza mano. ele era doidinho, caralho. Isso é louco. É. Só quem é. fala que o Kevin não era louco é porque não conheceu ele, caralho. Kevin Caraca. era doidinho, é, tá. mano. Mas tipo assim... Feliz. Aquela, aquela... Sim, é. Não, não isso. tô falando louco isso. Do, isso. numa uma coisa ruim, não. Ele era doidinho mesmo. Ele, se ele tivesse aqui agora, ele quisesse participar, ele sentava na -me mesa e foda-se. É ele era assim, tá ligado? Eu tive, alguma, eu tive a oportunidade de sair com ele algumas vezes. Sim. A gente já foi na Regente junto, o Caíque o Cezinho, o pessoal lá. Ah, esse é... lugar não ia, tchau. Você vai pra aquele lugar é, o quê? No... Gente, É, sempre chamava você, você não ia. E vários outros lugares também. Na festa do Jabá, ele tava hum. lá com a gente também, a gente trocou a maior ideia. E o é da Vila Édio, cresci no Jardim sim, Brasil. Então, sim. tipo, ele, Davi, a molecada, a gente sempre, sim, querendo ou não, acabava sim. se esbarrando. E tem muito amigo em comum, tá ligado? Sim. E ele sempre foi xarope desse jeito, cara. Sempre foi doidinho, de chegar, trocar sim. ideia com todo mundo. E se ele não gosta, ele fala na cara, sim. mandava tomar no cu e ir embora, sim. tá ligado? Sim. E pedia desculpa depois, depois e, depois, e tava é... andando junto. Então, mas, tipo assim, minha mágoa... Comigo mesmo, mano, foi tipo assim: talvez ele fazia questão de mim, eu não fazia questão, mano. E uma pessoa que eu era super fã, e talvez eu, eu me privava de um bagulho que talvez eu podia ter vivido. Porque ninguém sabia que ele ia morrer com 23 anos. Muito um novo, bagulho né? que eu não me, mano, não me esqueço é um jogo beneficente lá de Jay Tadeu contra DJ amigo de Caio Mendes lá na Quebrada no Star bom da Serra. Como sempre, eu não ia, né? Não ia até então, não ia. Não vou, mano, te tipo, esperar uns um 30 minutos da minha casa, vou pegar trânsito sábado sol do caralho, não vou jogar, mano, tô de férias, não vou jogar, mano, não vou, não adianta, isso já um mês antes. Aí todo dia os caras, não, vai, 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 enfim, acabei que os caras, eu tava indo pra casa pra lavar meu carro, que sábado, sábado é o quê? Cabelo cortado, carro lavado, entendeu? Champanhe no gelo, esqueça. Aí lavando o carro, encontrei o DJ que era, mano, já vou te seguindo que você, que que você vai, que não sei o quê, e já pega minha camisa. Aí tá, lá ver o carro, me ajudou a lavar o carro. Falei, cara, eu vou mesmo, mano. Aí a chuteira, mano, a chuteira muito louca que eu tinha, mano. Muito louco Falei, vou jogar com essa, mano. Dei a camisa pra ele e foi, mano, 30 minutos dirigindo, eu sozinho, mano. Agoniado trânsito. Já peguei em biquena na contramão, já agoniado. Falei, mano, vou jogar só o primeiro tempo, vou embora, mano. Até então eu não sabia que todo mundo ia. Aí começou a chegar umas naves. Falei, né, mano. Aí eu logo chegou uma Mercedes, dona jabá. Falei, mano, nossa, os caras tá vindo. Eu falei, esse Jabá tá aqui, o Kev vai vir, mano. Aí chega o Davi. Todo mundo foi. Aí chega o Guedes. Até falei, o Guedes. Caralho, saudade do Guedes também. Hora. Não, falei, não, mano. Firmeza. Chegamos, joguei futebol. Era, eu joguei contra o Jabá e joguei contra. Não fui no time do Kev, fui contra ele. Eu falei, mano, Kev, se você vir de graça, eu vou te quebrar, mano. <laughs> Nem vem de graça que eu vou te quebrar, mano. Aí lotado de torcer, lotado, lotado, ele fez a primeira graça. Bum. Piquei o rodo nele, saiu do jogo. Puto, mano. Puto, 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 muito bravo comigo, mano. Aí voltou no jogo mancando, fez uns golzinhos lá, tudo, né, tirou uma foto, tudo, aí ele falou, mano, aí, tipo, até então eu não tem patrocínio, então até então eu tava comprando chuteira, mano. Quando eu tava nesse time aí na Lituânia. A chuteira era muito louca, tipo, em real, assim, a chuteira valia uns 1.500 reais. Eu, mano, eu tinha gostado muito da chuteira. Aí todo mundo me pedindo, eu falei, não, não vou dar pra ninguém, mano. Tô comprando ainda, tá Tô comprando tá o louco? bagulho da não, quando você... Aí o eu Davi, eu, eu da, eu da tipo, eu, pra desviar. O Davi falou assim: é. Não dá chuteira aí. Eu falei: quanto você calça aí? Ele o seu. <laughs> aí falei, tá eu... Eu falei: tá bom, depois o jogo desenrola. Aí eu Kevin, não, é minha, é minha, é minha, é minha. Aí na minha cabeça. Eu tava acompanhado também. Ah, ele tava, o meu parceiro tava, o Antônio ele tava comigo. Aí eu falei: na minha cabeça, mano, vou te dar minha chuteira, você coloca no meu porta-mal do meu carro, avisa a cunhada pra entrar no carro que eu vou sair vazado daqui. Ele tava o carro da doutora, sei lá, um carro, uma nave. Aí meu carro, mano, só nave como sempre, só o meu lá, o Batmóvel. pá Aí nós, tipo, as... tava transpassando, todo mundo querendo tirar foto com ele. Mano, não sei que porra que aconteceu. Já falei, vou escapar. Meu carro parou, tipo, janela com janela com o dele, tipo, dele na contramão. E eu chamando atenção, tipo, o somzão vindo no DJ Google, somzão estralando. Ele, todo mundo querendo tirar foto dele, baixou o vidro e mandou, tipo, as pessoas sair Cadê minha chuteira? Aí falei, cara, é como eu falo não pro homem. Aí eu puxei o freio de mão, eu tive que entrar sair, tipo, dentro do carro, peguei a chuteira. Mano, eu chorando, mano. Mano, dei minha chuteira. Como que eu vou jogar agora, tio? Dei a chuteira. Aí, tipo, ele falou, mano, te amo, se cuida, hein, mano. Eu vou sentir saudade. Eu falei, caralho, mano, por que ele falou isso, mano? E ele fala essas brisas, ah, eu vou morrer cedo. Ah, mas eu falei, mano, para com essas brilhos, já, já, já. Ele falava mesmo. Aí foi mesmo, mano, eu fui embora, felizão. Eu falei, caralho, deu a chuteira, me postou a chuteira, tudo, mano, fazendo mal questão. Enfim, aí aconteceu esses bagulho e tá, meu irmão falou isso, acabou falecendo. Aí eu fui falar, tipo, cavalo, mano. Ah, mano, tipo, a única coisa que é ter lembrança mesmo dele que, tipo... Ele usou o bagulho que era meu, ele pegou, fez questão, era chuteira. Roubaram a chuteira depois que ele faleceu, mano. Acredita, mano? Caralho. Todas mano. as chuteiras que ele tinha então, roubado, só vários... ficaram uma. Aconteceu umas paradas meio estranhas. Roubaram a chuteira, Até mano. Até a aliança dele, uns bagulhos. É, isso aí não. Ele não, não nem... É, fiquei sabendo. Mas, mano, eu acho que tudo que ele deixou pra gente, mano, é Foi que a, boa, a gente. Né? A, a gente lembrança boa, né? lembrança gente... boa. Sim, a gente tem que aprender, tá ligado? Com, é. com tudo isso que aconteceu, mano. A gente, te, a gente, tem, a gente é novo, a gente Sim. tem que curtir, mas a gente também tem que ter Sim. o foco nas paradas que é, é certo, certo? Não adianta a gente querer viver tudo hoje. É. A gente tem uma vida inteira. É, então é isso que eu tava tentando me controlar, que eu também era sou muito assim, tipo assim, quando eu tô feliz, mano, eu faço isso, quero fazer isso, quero fazer isso. Esse é um dos motivos que eu falei que eu não queria morar sozinho lá em apartamento. Preferi ficar dentro do clube, porque já me priva de fazer muita coisa, mano não cair nos erros, né? Não cair nos erros, mano. Porque é foda. Tipo, eu, eu já odeio ficar sozinho. Alguém faz o convite. Ah, vamos ali comer tal lugar. Desse tal lugar já vai, vai para outro, outro, outro. Aí pra outro. já pode do controle. Já pode do controle. Sim. Entendeu? E eu, ah, hoje infelizmente não tem esse controle. Ah, né? mano, ele ele viveu aquele moleque. Ele viveu. viveu mano. Da hora a gente tem que tirar coisas boas é. disso, tá ligado? É as coisas boas que ele deixou aí para trás também. É consumir o que ele Legado, deixou para trás. né? Ele tem muita música foda. Eu passei a curtir muito ele nos últimos anos. Apesar de conhecer ele de muito Sim. tempo, as músicas dele de muito tempo. Sim. Passei a consumir mais nos últimos anos e é isso, mano. Acho que a gente tem uma vida linda, tá ligado? Sim. Só que a gente tem que saber aproveitar e tudo isso com... É, tem então, que ter tipo discernimento. Assim, pra eu, eu isso pra... aí... Porque se você for fazer tudo de uma vez, mano, Sim. você acaba acontecendo o que aconteceu é. infelizmente. Você Sim. muito intenso, muito intensa acaba. acaba dando brecha pra Sim. coisas ruins acontecerem, entendeu? Sim. A gente tem que tomar cuidado com isso. Sim. É, mas tipo assim, eu tento... Eu me arrependo de muita coisa porque... Eu não vivi, mano. Por conta de N fatores Eu deixei de fazer uma coisa por, por preguiça. Então talvez eu podia ter vivido muita mais coisa, mano. Talvez eu podia ter conhecido muita mais gente. Podia ter aprendido muita mais coisa. Pô, mas é interessante que você tenha essa noção hoje, porque daqui para frente pode ser diferente. É, então eu tô tentando, né, mano? Tô tentando, tô tentando, tipo, mudar meu ciclo de vida. Tô tentando agora é... comecei a estudar espanhol. Pode que fera! Top! É, vou, talvez eu vou começar a fazer um curso de mercado financeiro. Eu até eu acontecer, eu, eu vou fazer um curso disso aí. Legal. Comecei a ler livro, um bagulho que eu odiava. É eu bom. tô lendo um livro, eu acho que o nome é pai é onde pai pobre. É bom Esse é muito bom, é... É bom, mas eu vou te dar um livro de presente que vai mudar a sua vida. Isso, vou te entendeu? Dar um livro de tô mais apegado com Deus, mano. Tá ligado? Tipo, afastei de tudo de que me faz mal. Tudo. Lembra? Eu Falei pra você, eu falei que ia afastar de tudo, ia é me fazer mal, consegui me afastar. Mano, e agora, tipo assim, eu, eu coloquei um bagulho que eu falo. É... Eu me prendia muito no meu passado, mano. Tipo, nas coisas frustração, que eu... É, que tá frustração, erro. Só que a parte do momento que eu coloquei, mano, tipo assim, passado é passado. Ficou, mano. É daqui para frente. Como eu vou ser, mano? Como eu vou agir com as coisas? Como vai ser o Franklin? É isso aí, mano. Tá ligado? Então, tipo, agora só coisas boas estão tá acontecendo. E vai acontecer só coisa boa. E só, só tá começando o ano, né? Só pra cima. Vem Deus, tá louco. Cara, eu fico muito feliz de te ver aqui. É... Não só te ver aqui, mas de te ver bem, sim. tá ligado? Da nossa última conversa. Sim. O Franklin da nossa última conversa, que não tem muito tempo, é, tem pouquíssimo tempo. Sim. E dessa conversa agora, o Franklin do final do ano, pro Franklin que eu tô vendo aqui na minha frente agora, é um Franklin completamente diferente, diferente mais maduro. Sim. Então me dá, porra, me sim. dá uma alegria muito grande de te ver bem. Sim. Tá ligado? E daqui pra frente, mano, vai ser só, sim. mano, só bênção, com fé em Deus, velho. É louco? Ah, então, Você colocou sua assim, cabeça, é, um colocou lugar... na cabeça, mas tipo assim, É uma briga todo dia, mano. Tá ligado? Com a minha cabeça. E, mano, é pra, pra eu voltar pra loucura. É isso aqui, mano. Então, tipo assim, eu, eu hoje, né, tô Se eu viesse sozinho pra cá, certeza que eu não ia voltar pra casa. Não, sem de dúvida. <laughs> Tem que até agradecer a minha parceira ali, minha parceiro ontem, de ter gostado comigo aqui hoje, mano. Porque se não fosse vocês, né? Mano, Sim, já e pará. você falou, ah, eu não vou em lugar nenhum não sei o quê, Mas eu chamei, eu chamei o homem véio, Não e... falou não, não Falou pra mim assim, não, dá um, troca um papo Lá com o pessoal do clube Se o pessoal falar que tá tudo bem Aí peguei o telefone do, do... Então, é que tipo assim, mano, na minha cabeça É que eu sempre conversava com meu pai, falar falava Pai, eu não quero chamar atenção é, Fora do campo pelo meu cabelo Ou pelo carro que eu tenho Ou por tatuagem, ou porque eu faço post na internet Eu quero chamar atenção, eu sou jogador de futebol Eu quero chamar atenção pelo futebol. Pelo futebol, não Exato. por coisas fora do futebol. Certo. Então, talvez, tipo assim, já primeiro Mano, muita entrevista, mano. Assessor de imprensa do, da época, tipo, que eu jogava no Brasil vinha falar comigo. Não, não vou dar. para falar que eu não vou, não gosto. Lá fora, não vou. Aqui, tipo, para eu fazer a coletiva de imprensa, mano, que eu fiz lá, foi a primeira que eu fiz na minha vida. O diretor teve que ficar conversando comigo 30 minutos pra eu ir, mano. Atrasou tudo. Eu falo, não vou, mano. Porque, tipo assim, eu acho que algumas pessoas vê que você quer chamar. Tem um pensamento, você quer chamar atenção, e você quer se assim, amostrar. É mas, valeu. na real, eu acho que faz parte do, da sua profissão. Não, faz parte, mas, tipo assim, esse não sou eu, mano. E às vezes as pessoas falando bastante disso. A internet tem um poder enorme hoje, mano. Sim, mano. As pessoas falando bastante disso, as outras pessoas vão, vão acabar acreditando. E até aprovar que A não é B hoje é foda, né, mano? Sim. sim. Então eu tento ser mais... Acho que eu desvia um pouco, mas eu comecei a mostrar mais um pouco, mas eu ainda sou muito oculto e eu tento continuar nessa aliada, sou muito oculto, mano. É Entendeu? legal, velho. É, é seu perfil é, é esse e tá tudo bem, velho. Bem mais reservado, né? Eu queria até mandar um abraço pro Jean, que é assessor lá do Paraná, que mandou mensagem aqui pra mim e tal. Falou: porra, pode ficar tranquilo, conversa com ele, o menino tem uhum. um potencial incrível, é um ser humano ímpar, e eu tenho certeza que isso vai ser bem legal. Então, muito obrigado, Jean. As portas estão abertas aí quando você quiser trazer algum outro jogador que seja interessante a gente bater um papo, que você acha interessante a história, porra, as portas estão abertas aí pra vocês, tá? Muito obrigado. E, e aí, quer falar mais alguma coisa, bebê? Quer adicionar alguma coisa? Eu percebi que ele queria falar alguma coisa. Certeza? Certeza? Certeza. Você tem o um poder da voz. Eu tenho. Eu tenho. E aí, bebê? Não quero adicionar mais Já era? Então, galera, eu queria agradecer muito, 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 muito mais uma Só vez. Só agradecer mesmo o Franklin ter Cedido o tempinho dele pra gente. Agradecer. Porque os milhares me tiraram de longe, hein? É, mas eu já fui longe também. Você não pode não. Tem reclamar que fazer agora, uma homenagem para as mulheres do nosso Brasil hoje, né? Verdade. É, então, mas calma, no final. Então, cara, eu queria, do fundo do meu coração, agradecer você é, por ter vindo aqui hoje. Porra, eu tô muito, muito, muito feliz por. Porra, poderia vir o Ronaldinho Gaúcho aqui, eu ficaria feliz, mas não seria tão feliz quanto eu fico com um amigo meu aqui, tá ligado? Cara, eu tô com moral, então, hein? Mano, real, Ronaldinho real, Gaúcho. Não, real, <laughs> mano. Real, real. Então, assim, eu fico muito feliz quando eu conheço o meu convidado, tá ligado? Então, o primeiro foi o que é, agora foi. Porra, eu tô assim, pisando nas nuvens. Graças a Deus, Deus tem proporcionado para mim oportunidades únicas e. Tá vendo, ó, é que bagulho louco? Tive folga num dia. Que... Tipo, você falou comigo ontem eu cheguei ontem e tu tá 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 tá, tô aqui. Era é. para acontecer. Te Era para te, vi, outro... te vi em dezembro ou jane, começo de janeiro. Você Foi comentou janeiro. a ideia que tava pensando em abrir um podcast. Eu estou aqui. É isso aí, mano. Deus faz tudo certinho, do é. jeito que tem que ser. Então, mano, gratidão do fundo do meu coração. Você tem meu minha nice. gratidão e muito obrigado. E mulheres, a vocês. Não, eu tenho que... Um beijo e um abraço. Somente, é, somente a nossa gratidão. Eu tenho que mandar um beijo pra elas, né? Sem vocês, minha mãe, minha dar mãe. Dar uma avó, minha avó. Minha uma homenagem, com certeza. Agora, agora. Ó. Primeiramente, agora você, aí, um leal, forte e sincero abraço da minha parte pra todas as mulheres do nosso Brasil. <laughs> pra mulher mais importante da, da minha vida, que é minha mãezinha, Doutora Vânia. Você chegou a conhecer minha mãe, não, né? Ainda não, mano. Porque eu não tive tá esse era. prazer. Nem seu pai também, mano. É, meu pai é foda. Aí, pra minha outra mãe. Mãe Loira, Palícia que tá assistindo, pra Lin que veio aqui, pra minha irmã Tetea01, entendeu? Deixa eu ver outra aqui, pra 01. Nath, pra Negona, ah, acho que só, tá bom. Se você for falar pra de todo mundo, você vai esquecer é, alguém, você vai esquecer. esquecer alguém pra todas. Para todas as mulheres do nosso entendeu? Brasil, vocês são maravilhosos, Lembrando sem vocês não seríamos nada. que Franklin e Joseph fez de é só um, né? Esqueça, papai. Esqueça. Galera, muito obrigado. Foi nosso segundo episódio. Gratidão a todo mundo que assistiu até agora. Cara, muito obrigado do fundo do meu coração. Não até esqueça o próximo. de se inscrever no canal. É, hein? se inscreve no canal lá, curte. Faz essas papagaiadas todas que vai ajudar a gente a atingir mais pessoas e passar é, pra mais pessoas o que a gente quer passar aqui. Tá bom? Então, muito obrigado, Deus abençoe e tamo junto. Até a próxima. Valeu!